e tenha Deus como seu técnico. E nós, com certeza, estaremos torcendo por você. A cada lance, uma emoção. Coloque na ponta da chuteira o seu coração. E vamos juntos em mais uma jornada esportiva. Torcer, vibrar, nos emocionar com grito de gol. A partir de agora, entra em campo a mais completa equipe esportiva do rádio, internet e televisão de toda a região. Os campeões da bola. Aqui na TV Centro-Sul e no maior site de notícias, o Iguatu.net. Emoções para você, em todas as telas, em todas as plataformas, no rádio, internet e TV, não importa onde esteja, estamos juntos através do futebol. É futebol, é gol, é emoção, é com os campeões da bola, a mais completa equipe esportiva do rádio, internet e televisão. A você, agora aberto em definitivo dentro do instante, a bola rola para Ceará e Ferroviário. Jogo da volta, no último deu Vozão 3-2, com direito a gol já no finalzinho do jogo. Na informação para Naldo Diesel, serviços em bombas injetoras Bosch CAV, na rua Coronel José Adolfo, número 559. Naldo Diesel atende a todas as marcas de carros nacionais e importadas. Meu amigo, meu Paulino, equipes já escaladas, equipes prontas, preparada. As meninas que vão ali incentivar a torcida, já entrar em campo, as vovozete, os times festa. Já desceram após aquecimento, amigo meu. É a hora do bem bom, Tony. Ceará vem definido com o mandante, vem definido com Richard, Raí Ramos, Ramon, Matheus Felipe e Matheus Bahia, Richardson, Castilho, Lourenço, Aylon, Eric Pulga, Facundo Barceló, técnico Wagner Mancini. O Tubarão da Barra, o Tricolor, Coral da Barra do Ceará vem com Douglas Dias, Wesley, Geninho, William Rocha, Hernandes, Lincoln, Wilker, Vitinho e Vinícius Alves, Gabriel Martins e Ciel 99. Maurício Copertini tem a difícil missão de fazer valer essa, quem sabe, essa surpresa para muitos, quem sabe, mas vai ser difícil tirar do Vozão a chance de disputar, possivelmente com o Leão, né? Essa hegemonia de 6 anos do futebol. Alencarino Avarez. E há quanto tempo eu perguntava isso para o treinador, para o Maurício Copertino? Será que após aquela sequência de vitórias que ele teve quando veio aqui jogar com o Iguatu, esse ano nós poderemos ter aí um ferrão numa final? Aliás, há muito tempo que a torcida não o vê.
Por outro lado, o torcedor do Vozão também hoje está com o coração batendo mais forte, está confiante na equipe, muito embora, como colocou Rubens Duarte, uma equipe que ainda está fazendo desse início de competição uma pré-temporada, haja vista que mudou muito, mudou tudo, e treinador Wagner Mancini fazendo experiências, tem feito as suas análises, em alguns momentos ele tem deixado claro que não tem gostado da postura do clube. Já já nós teremos isso sobre a ótica dele, Rubens Duarte. Meu Paulino, alguma novidade? Manda um abraço aqui pro Raimundo Firmino, nosso querido parceiro lá da Barreira dos Paraibanos, dos Pinheiros, sempre plugado conosco, manda muita matéria pra gente, utiliza muito no programa Bola da Vez. Raimundo, grande abraço, obrigado. Luiz também lá de Barreiras, meus queridos amigos que estão aí nessa companhia. Hoje tem decisão, mas tem bola rolando pelo país. Ponte Preta e Palmeiras jogaram logo mais das quartas de final do Campeonato Bandeirantes. E amanhã os demais jogos no Rio de Janeiro. Jogo da volta também. É, antes foi Flu-Fla, deu Mengão. Hoje é Fla-Flu, será que vai dar flusão? Hein? E o Nova Iguaçu, que perdeu no meio de semana para o Internacional na Copa do Brasil. Essa grande surpresa do Campeonato Carioca. Vai ter que fazer valer, porque o Vasco também empatou nos últimos minutos e agora vai pra cima, viu, Tony? Lá vem o Vozão, pintando na Arena Castelão, os atletas do Vozão chegando, descendo do ônibus, só pra após lembrar serem que... ovacionados pela torcida, meu! Só pra lembrar que isso aí é o registro, mas o time já tá em campo, viu? Na fase de aquecimento. Aí é só pra... Era só pra saber ver se tava prestando atenção. Porque os times já aqueceram. É, tá certo. Botaram um VT aqui. Alô, Fabinho! Aí são as imagens recuperadas. Deixa eu mandar um abraço aqui, Tony, meu querido amigo Júnior, do Assis Careca. Tem por tanto tempo conosco, dividido as emoções vez, das jornadas. Mais uma vez, as imagens recuperadas, no belo trabalho do hoje, Rubens. Hoje vai estar bonito demais, né? Obrigado aí, Júnior. Grande abraço. Em nome de SB Distribuidora, Jodizio Caminhões, Pneus Canteiros, Limpa Fossas, Alô Wilton Santana, Cavalcante. É, dá pra gente ouvir o Wagner Mancino, meu querido Duarte Rubens Martins? Beleza, mas em cima dessa vantagem, a gente tem certeza que não pode ficar, porque ela é muito pequena para um jogo de 90 a 100 minutos. Tem algumas mudanças em relação ao jogo passado, Matheus Felipe, voltando com o contato, bem com a suspensão, mas a do meu campo a gente observa o Lourenço entrando lá, que é um jogador que entrou no segundo tempo e entrou muito bem. O que é que você espera com a entrada desse jogador? Eu espero um pouco mais de intensidade. O Lourenço é um atleta que ele tem uma movimentação em campo maior, né, do que o Recalde, que é um atleta mais técnico. Então com isso a gente espera não só melhorar o sentido de marcação, como chegar mais à frente, finalizar mais. É um atleta que neste último jogo bateu faltas e chutou bem de fora da área. Então isso também significa que a gente pode estar fortalecendo o setor ofensivo. Aí Wagner Mancini falando sobre... Obrigado, Rubens Duarte. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Juninho Bass, lá em Potengi, meu parceiro durante anos com Forró Beleza. Júnior, grande abraço, obrigado pela gentileza. Edilberto, valeu, Juninho. Os últimos confrontos entre Ceará e Ferroviário foram 5. Vamos retroagir a 2021. O Ferroviário venceu o Vozão naquela data, em 10 de março, por 2-1. Já em 2021, no segundo jogo, foi o triunfo do Ceará, 3-0 sobre a equipe do Ferroviário. Em 2023, Ferroviário 3-0 no Ceará. Depois, um empate em 1-1. E no último confronto, você já sabe que foi o jogo de ida, teve aí vitória do Vozão, 3-2 sobre a equipe do Ferrão. Portanto, os últimos 5 confrontos, 2 vitórias para cada lado e um empate, um equilíbrio, amigo Bel e amigo Rubens, nesses últimos 5 confrontos entre as equipes que estarão dentro de instantes em campo, Ceará e Ferroviário. O equilíbrio é uma constante, mas não é uma tônica peculiar para o time do Ceará. Mas desde o seu rebaixamento, com a cota que foi aviltada, digamos assim, o Vozão não conseguiu montar uma equipe capaz de fazer valer a sua histórica tradição de mais querido, e o bom é testemunha disso, acompanha, sabe tudo. Eu temo pela sorte do Ceará se ele não carimbar o passaporte, porque eu acho que carimba o passaporte, sim. Espero que seja o Leão o adversário dele, que tudo pode acontecer. Agora, time de futebol
profissional feminino Ceará foi dado baixa. Memes com... E não é memes não, é real. O mascote do Ceará abdicou. Não sei se o Mon tá sabendo disso, saiu vários memes aí. Porque se, o mascote não tá recebendo para fazer aquele trabalho, cara. Ou seja, tudo é gestão. Essa gestão do Ceará está deixando muito a desejar. Se o Urbão quiser intervir também, deve saber algo mais acerca. Porque necessariamente, eu vi um gesto do Juan Pablo Vojvoda, e foi depoimento também do Sérgio Papilim, enquanto lá, que vez por outra ele celebrava com os cozinheiros. O bicho grande, de grandes conquistas, era repassado também para desde os mordomos cozinheiros, o pessoal que trabalhava por lá. E isso é gestão. Você coloca toda... A comissão técnica, a equipe, toda a logística de um time grande como é o Fortaleza, né? Feliz da vida, trabalhando a contento. O Ceará tem passado por maus momentos, Tony. Tomara que isso não seja refletido hoje em campo. Reflexo da gestão, né? Gestão que falta com transparência. O João Paulo prometia isso, mas a gente vê caindo, recorrendo em erros anteriores. E a gente torce que a gestão do Ceará famoso de Porangabuçu possa se alinhar, possa resgatar a força que merece ter a equipe do Ceará, o quanto antes, porque é importante por demais, sobretudo esse ano, os olhares do torcedor do Ceará tá voltado sobre o aspecto da volta nesta Série B, que ele possa conseguir ascender a Série A, me refiro ao campeonato cearense. Quanto ao certame, conquistou essa vitória no último confronto 3-2 sobre a equipe do Ferroviário. Claro que o torcedor não pensa em hipótese alguma da equipe do Ceará ficar de fora. Mas, ao meu ver, claro, com vantagens, o Ceará, tanto histórica como vantagem adquirida na vitória, o Ferroviário haja vista que hoje, para poder eliminar o Ceará, tem que vencer por 2 gols de diferença. Um gol de diferença vai disputa para a marca livre dos pênaltis, do tiro livre direto. E nos pênaltis, o Ferroviário não tem se dado tão bem, né, Tom? Rapaz, o Fabinho chegou por aqui. Eu pensei que ele estava lá na fazenda. Boa tarde, Fabinho. Boa tarde, Bruce Lee. Chegando de viagem agora? Vai ficar por aí mesmo? Tá bom. Um abraço, Fabinho. Dê lembrança a papai, viu? Só para lembrar mais uma vez que o Vozão Definido já entra em campo com Richard, Raí Ramos, Ramon, Matheus Felipes e Matheus Bahia, o quadrado com Richardson, Castilho, Lourenço e Ailon, Eric Pulga e Facundo Barceló, Wagner Mancini comanda. O tricolor coral da Barra do Ceará com Douglas Dias, Wesley Geninho, William Rocha e Hernandes, Lincoln, Wilker, Vitinho, Vinícius Alves, Gabriel Martins e Ciel, 99. Maurício Copertino, é um duelo também fora das quatro linhas, porque que belo trabalho tem feito o Copertino à frente do Ferrão, né, Tony? Grande trabalho, chegou. Botou a casa em ordem, colocou o trem nos trilhos novamente, né? Time da Estrada de Ferro nos trilhos. Verdade, tem sido aí um maquinista, um homem que tem operado essa máquina, tem puxado o trilho, o trem sobre o trilho e tem conseguido aí um bom êxito. Saiu agora nessa última competição, mas faz parte, isso não coloca em xeque o seu trabalho. Pelo lado do Ceará, os torcedores ficam na bronca, alguns já pedindo a saída do Mancini em alguns momentos, e o fato dele, se acontecesse porventura dele não passar hoje pela equipe do Ferroviário, fica difícil uma permanência dele, porque o torcedor é muita emoção. O torcedor não dá tempo para treinador trabalhar. O ano passado, quando o Ceará foi campeão da Copa do Nordeste, trocou o treinador, eu vi aquilo como não sendo um bom sinal, não era legal. Uhum. Mas o torcedor exigiu. E a diretoria cometeu, ao meu ver, na minha humilde opinião, o pecado de ter trocado de treinador. E aí você fazer a troca do pneu com o carro em movimento é complicado. Então, deixa eu mandar um abraço aqui pro nosso querido amigo Vascaíno Olinda. Olinda Barça tá lá em Oroz, rapaz, ao lado do deputado Simão Pedro, acompanhando a jornada. Olinda, grande abraço. Olinda, que é a grande cabeça pensante aqui, desde a Tropicália, tem um faz-tudo aqui, né? Um polivalente, um coringa. Olinda, grande abraço. Obrigado pela gentileza, pelo carinho. Cadeias e rádio, claro. 104.9 MHz, o som de todos. 9 FM, TV Centro-Sul, Iguatu.net. Fabinho chegou a contento, vai dar seu boa tarde, Fábio. Torcedor do Ferrinho assim mesmo, chega atrasado. Fala, Fabinho. Boa tarde, meu primo Rubens Eduardo, Bruce Lee, boa tarde ao Tony Alvarez, boa tarde ao Bel Paulino e a todos presentes aqui. Um jogão hoje, né? Onde o Ferroviário vai decidir aí com o Ceará. E segundo informação aí, o Ferrinho vem com toda a força,
É o Ferrinho que não quer ficar de fora, já que foi desclassificado essa semana, aí quer mostrar o seu futebol, pelo menos aí no Campeonato Cearense. Portanto, daqui a pouquinho as equipes já em campo, né, como vocês podem ver aí, as torcedoras mirim, lindas as meninazinhas aí, e daqui a pouquinho a emoção na voz do meu Paulino aí, e... Tony Alvarez, hoje é o Tony Alvarez, rapaz, pois é, um contrato aí de mais de 200 mil reais, trouxemos aí o Tony Alvarez, valeu, e a todos um bom jogo, uma boa emoção aí com o Tony Alvarez. Em nome de quem, Fabinho, pelo amor de Deus? Trabalhamos em nome de Ranieri Produtos Naturais, na rua Coronel Mendonça, 32, no centro. Fábrica de Cadeiras Grupo de Car. Organização Cláudio Vitorino. Valeu, Cláudio, aquele abraço. Tá curtindo, Lissa? Rapaz, eu tô escutando aí vocês. Valeu, Cláudio, aquele abraço. E também trabalhamos em nome de Edmar Contabilidade e Serviços Contábeis em geral. Muito bem, foi tirado o tosse ali, o árbitro central, o Joanilson Escacela. Foram lá os capitães, pelo lado do Ferroviário foi o Ciel, pelo lado do Ceará foi Ailon. E a equipe, o Ciel ganhou o tosse. Vai ser observado aí um minuto de silêncio. Apita o jogo, Joanilson Escacela. Assistente número 1 é o Jailton Oliveira. E o número 2 é o Moacir Souza. O árbitro reserva é o Rodrigo Júnior. E a Ingrid Santos é a quarta. A Mauri Barcelos Fontenelle. Um minuto de silêncio em homenagem a esse cidadão. A equipe do Ceará, ficando à esquerda das cabines, vai atacar para o lado direito. A equipe do Ferroviário vai atacar para o lado esquerdo das cabines aqui no estádio Arena Castelão. Rola a bola, mexe na bola, a equipe do Rosão já domina pelo círculo central, bateu na bola por ali, Richardson, toca na quarta zaga, entrega para Matheus Felipe, Matheus passa a bola, entrega para Matheus Bahia, toca na frente, a bola sai pela linha de lado, é lance manual em favor da equipe do Ferroviário, Fábio Martins. Muito bem, primeiro lateral favorecendo a equipe do Ferroviário. Meu primeiro botou um grilo aí, rapaz, e a bola já rola, Tony. Já rola, novamente lance manual já cobrado, aparece para receber por ali o atleta Vitinho, já colocou lá na ponta direita a bola, houve o desvio, e é lance manual desta vez para a equipe do Ceará, na informação de Naldo Dizio, serviços em bombas diretoras Bosch e CAV. Domina a bola, recebe agora Matheus Bahia, lança lá na ponta canhota, subiu a zaga para cortar, quem subiu foi Wesley, colocou pela linha de lado, é novo arremesso manual. Novo arremesso manual favorecendo a equipe do Ceará, tem pressa, aqui pro Ceará, já vai ser cobrado, bola rolando. Se mexe lá por aquele lado aí, Ailon é o capitão da equipe. E o 31 é o Fagundo Barceló. Lá vem o Vozão, ajeitou, carregou, vai entrar na área. Fica sem ângulo mesmo, essa faz a próxima da bola. É o Vozão que chega, mas chega também a marcação. Ganhou no meio de dois, deu vacile por ali. Quem ganhou, quem chegou ali foi o Lourenço. Carregou, lá vem bola na boca do gol. Tirou a zaga, bateu de canela e botou pra escanteio. É escanteio pra equipe do Ceará, é o primeiro do jogo, Fábio. O Tonelli chutou pra frente, a bola foi pra trás. Será que foi jogada ensaiada, quase gol contra do Ferroviário, olha o Ceará já com a bola. Já cobrou, escanteio cobrado curto, lá vai nova bola na área, tira novamente, tira um baço, passa à esquerda do bom goleiro Douglas Dias, passou longe do gol no chute, na finalização ali do Raí Ramos. Houve o desvio, é escanteio novamente, é o segundo a favor da equipe do Ceará. Pois é, o João Nilson marcou aí, escanteio favorecendo a equipe do Ceará. Lá vai pra cobrança, o Vozão, bola batida, vão chute ali, ela bateu no gramado, subiu, passou à esquerda do Douglas Silva, o escanteio cobrado ali pelo Castilho. Pois é, bateu de primeiro aí, né, a bola saiu espirrado aí, mas se ele pega na veia, como se chama, Tony, seria no meio do gol, tá preocupado aí o técnico Wagner Mancini. Estamos aí com 2 minutos de luta neste primeiro tempo. Lembrar que o Vozão já entra em campo com um pé na final. 0-0 da direita. Se perder ainda com um gol de diferença, continua. Já o Rubens vai avaliar pra gente. Abraçar o Bruce Lee na técnica, Rubens Duarte, mandando som nas páginas aí no YouTube também. Tá no Facebook?
vai dominando bola pelo setor da esquerda, bate na bola queimando Hernandes, levantou lá na direção da área, sai da área, mesmo assim domina o homem do Ferroviário, fez a finta, o campo acabou pra ele apenas. Tiro de retorno na tentativa do Vitinho, Fábio. Muito bem, tiro de retorno aí, favorecendo a equipe do Ceará, a equipe do meu primo Rubens Duarte, que está com a vantagem aí nesse empate. Trabalhamos em nome de JMS Metalúrgica e Serviços, na Avenida Sabino Antunes também, em nome da Galinha Caipira, a original, meu amigo Tico, meu amigo Maninho, que mandou um abraço aí pra todos. Valeu, Tico, valeu, Maninho. Richard, prepara para a cobrança do tiro de meta. 3 minutos jogados nesse primeiro tempo, 0-0. E a torcida do Vozão está confiante, as meninas estão ali agitando, estão ali atrás do gol do Richard, as Vovozete. Tome bola pro Vozão lá no setor da direita, domina. Lado direito, quem toca nela é o Rai Ramos. Toca a bola, Rai Ramos, tabelando ali com o capitão da equipe, que é Ailon. Ailon tentou devolver lá na frente, chegou a marcação, bateu por último dele e a bola pertence ao Ferrão. Isso mesmo, já vai ser cobrado lateral, tem pressa, vamos Ferroviário aí, a cobrança efetuada, a bola já rolando, Tony Alvarez. É bom que ele não deixa nem delay, o homem é bom, o homem é espetacular. Tome bola, porra aí, lá vem Vozão, bola na intermediária, subiu a zaga, subiu por ali Serginho pra tocar de cabeça. Bola lá na frente, quem recolhe é a favor do Ceará, é o camisa de número 26, era o Richardson. Bola recuada, domina o Vozão ali no seu campo de defesa, toca lá no meio, entrega para Lourenço. Lourenço passa a bola, faz ela girar, chegar para Raí Ramos. Raí domina, pensa, para o jogo, olha para quem toca, toca para a zaga. É a zaga do Vozão que domina, sai com ela. Matheus Felipe entrega para o Ramon. Ramon tabela a bola, outra vez Ramon com ela, é o Vozão que toca a bola na intermediária e a bola chega para o domínio de Matheus Felipe. Matheus Felipe do seu lado direito, tem ele, tem Raí Ramos, ele toca no meio, toca no ciclo central, é o Vozão que toca a bola, é o Vozão que trabalha a bola. Richardson abre jogada no setor da esquerda ali para Ramon. Ramon tocou no meio, lá vem o Vozão na intermediária, tocou, boa bola, e agora Vozão pode bater, pode ajeitar, demorou demais, não vê o passe agora que veio, lá vai o Vozão chegando. Raí Ramos pelo lado direito, 4 homens ali em torno dele, ele recua e toca no meio, entregando para Richard. Richard tocou bola agora e a sobra de bola é para a zaga do Ferrão. Escapou por ali, foi para o chão Hernandes, falta nele, o árbitro Joanilson Escacela paralisou e marcou. Mas já tá tudo bem pro Ferroviário, já o Richard já no, se levantando aí da falta, e agora sim uma falta favorecendo a equipe do Ferroviário. Tubarão da Barra. 5 minutos passados neste primeiro tempo no placar de Naldo Diz, o serviço em bom Getores Bosch e CAV, amigo meu, 5 jogados. Olha, tô naquela de estudar, interessante, os times estão se... mas o Ceará já partiu pra cima, viu? Quer definir pra evitar alguma surpresa do Ferrão. Necessariamente é importante esse primeiro tempo, alguma definição. E lá vai o Ferrão. Lá vai o Ferrão, ia no meio de dois, ficou no chão, pediu a falta, tá sentindo ali o atleta. Acho que é o Wilker, e o árbitro não deu falta. Posse de bola é do Ceará na hora que o jogo for reiniciado, Fábio. Gabriel Martins está sentindo. Isso, Gabriel ia, mas não foi, né? Gabriel, olha, mas pra mim foi falta. Ele deu um toquezinho aí, olha só. Aí o da frente aí já bateu forte e caiu do jogador do Ferroviário, mas não foi marcado pelo árbitro Joanilson. Aí é a obstrução, né? Ele vai na frente, a gente vendo o lance, quem chegou cometendo falta foi o Matheus Felipe. Reiniciada a partida, o Ceará que toca, Matheus Felipe tá com ela dominada pelo lado direito, lançou em profundidade, a bola longa vai ficando nas mãos do bom goleiro Douglas Dias, se afasta do gol e vem com ela dominada para dentro da sua área de meta, meu amigo Fábio, tudo tranquilo por aí? Tudo tranquilo aqui, estando do lado aqui do meu Paulinho, tranquilo mais ainda, viu que o gol já tá dizendo assim, o meu primo não, o Rubens aí já tá praticamente com a mão na taça, mas eu não sei nem de quem tá falando. William sai jogando, entrega pelo lado direito para o atleta Wesley. Wesley toca mais à frente, outra vez Wesley recebe, domina, toca na quarta zaga para o Wilker. O Wilker vira o jogo, passa do lado esquerdo, entrega para o atleta Vitinho, toca na bola a equipe do Ferrão, domina ali, rapaz, meteu uma bola meio venenosa pro zagueirão, para o Geninho dominar e tocar pelo lado direito. Lá vem o Ferrão, se mexe Ciel lá na frente, prende a bola, deu por entre as pernas, vê o passe, lá vem boa bola, é pra ele, é pro homem da camisa de número 11, é Gabriel. Lá vem bola pro Ciel, sai do gol, Richard, e pega.
Pois é, uma bola aí, um lançamento para o Céu tá numa fase boa aí, a qualquer momento que ele pegar aí, viu? Eu vou te falar uma coisa, tenha muito cuidado a zaga do Ceará. 7 jogados neste primeiro tempo, 0-0. Olha, perdeu a bola por ali, mas deu falta sofrida pelo Lourenço. A gente tá vendo aqui na nossa janela, aqui no nosso VT. Se o Ferroviário rouba essa bola, seria bom demais. Lá vem o Vozão, domina. Toca na quarta zaga, domina por ali a dupla de zaga do Vozão. Ele, Ramon, toca entrega para o atleta, que é Matheus Bahia. Matheus Bahia toca a bola no Rai Ramos. Ele volta, entrega outra vez para o Matheus para o homem da camisa de número 42, Matheus Felipe. Matheus Felipe faz a bola chegar no Ramon. Ramon toca do lado esquerdo, entrega a bola ali pro Ramon. Chega na marcação, o homem do Ferrão retoma a posse de bola. É o Ferrão, aqui é Ferrão, negada. Toca a bola na intermediária. Vai, despacha daí, tira. Bloqueia no meio. O Vozão se toma a bola ali, era perigo, ela sobra para o homem do Ferroviário, para Vitinho. Entrega do lado direito para o Wesley. Wesley toca mais à frente, lá vem o Ferrão tentando sair. É a equipe do Ferroviário que tenta fazer uma marcação e o Vozão é quem faz a marcação alta. Seria o papel dele, do Ferroviário. Boa bola é pro garoto Vitinho, ele é bom. Tá na intermediária, parou, tocou mais atrás, é o Ferroviário que chega. Na intermediária e na área tem Céu, pelo lado direito tem espaço, tabelou bonito. É o Ferrão, outra vez tabelou. Melhor para o homem do Ceará. Vai ter espaço pro contra-golpe, vai ter espaço. Lá vai o Ceará carregando com força. Na velocidade colocou, boa bola lá do lado esquerdo para o atleta, que era Ailon. Chega a marcação, recupera-se o sistema defensivo do Ferroviário, toca na bola, é lance manual para o Vozão, Fábio. Lance manual para o Ceará, olha só que aí também foi falta, né? Mas lance manual para o Ceará, marcando aí o assistente Nailton Oliveira, e o assistente 2 é o José Moracir. Ô, cabra bom, rapaz. Quem chegava ali era o William Rocha, por baixo no carrinho, se bicou ali, encostou bico com bico, negada. Essa hora não faço isso, e não. E dois bicudos não se veio. Ah, sei lá. Olha o tempo, ele passa e passa para todos. 9:58 jogado, vamos chegar aos 10 minutos deste primeiro tempo. Bola na área, tirou a zaga outra vez. Sobra de bola do Vozão, retoma a posse de bola Ferroviário, tome bola e ela foi longe. Meu Paulino, 10 jogados. É, 10 jogados, e eu achei até que o Ferrim criou personalidade, igualou de uma certa forma as possibilidades também de chegar à área do Ceará. Não foi tão feliz, mas é isso, expectativa de uma grande jornada, porque só a vitória interessa ao Ferroviário. E o Vozão, mais do que nunca, não faz sentido abdicar de uma final novamente com o Fortaleza, porque o Hexa pode pintar. Sai com ela dominada a equipe do Ceará. 10 jogados, 10:40 jogados nesse primeiro tempo, 0-0. Bloqueou por ali o atleta Vitinho. É lance manual para a equipe do Ceará jogar. Sair no lance manual, hein, Fábio? Isso, sair no lance manual. Mandou um abraço aí para o meu amigo Zezão. Tá curtindo agora, nesse momento, o Zezão Mecânico. Alô, Zezão. Aquele abraço, bola já rolando. E bola tocada para o capitão Ailan. Chega a marcação, lá vem Ciel, deixou de calcanhar, passou da linha da bola. Quem chega cutucando por baixo, tirando de Lé Castilho. Tome bola. O Ciel desistiu. A bola foi longa ali pro lado dele, ele tinha se movido um pouquinho pro lado, agradeceu. E a posse de bola é da equipe do Ceará, famoso de Porangabuçu. Bola na intermediária, quem domina por ali é o homem da camisa de número 42, Matheus Felipe domina. No centro da área, toca no meio, se mexe, quem pega na bola é Richardson. Ele foi tirar a bola do pé dele, o Arthur paralisou e marcou o quê, Fábio? Rapaz, olha a encarada ali, agora sim o Ciel parece... Richard e o Ciel, os dois se encararam ali. Mas agora foi um carinho do Ciel agora ali, passando a mão no rosto ali, e uma falta favorecendo a equipe do Ferroviário. Richard, que até um dia desse aí era repórter policial, Luicó, né? E agora já é jogador, hein? Alô, meu amigo Richard Lopes, direto de Icó, um elemento teotó. a turma gosta que ele fala baleado teotó. Valeu, Richard Lopes. Bola tocada no Ciel, tacaram o Ciel no chão, é falta nele, Fábio Martins. Tá sendo muito procurado o Ciel, viu? Estão batendo muito no Ciel aí, não estão deixando o Ciel partir com a bola, porque sabe que o perigo é muito grande e falta essa, marcado para a equipe do Ferrim. As duas equipes são da Barra do Ceará, Tony? Não. Ceará é Porangabuçu. Ceará famoso de Porangabuçu, isso, né? Isso. E o Ferrão é da Barra do Ceará. A Barra. É. E tem a Barra daqui.
Tem um tubarão também aqui no Iguatu. Olha a bola tocada. Quem trabalha a bola é outra vez o Ferrão, dominou, lá vem o Vozão. Boa arrancada pelo lado esquerdo, lá vem o Vozão, passou com tudo, falta nele! Aterraram o Richard, falta nele, Fábio! Olha o jogador rápido, viu, que quando foi lançado ali já deixou dois jogadores aí, só vai puxando mesmo, olha só na jogada, ele tirou dois jogadores na terceira tentativa, aí de tirar mais um jogador, recebeu a falta, e falta essa para a equipe do Ceará. Trabalhamos em nome de HF Diesel Truck Center, também trabalhamos em nome de Bolos e Delícias, Salgados e Confeitaria na Coronel Vigílio Correia. E o Richard tocou no Eric, e o Eric, quem se arrancou ali, passou no meio de dois, fez ótima jogada o Eric Puga, menino que teve a sua trajetória iniciada com maior ênfase na equipe do Ferroviário. Lá vem bola! Tome bola na direção do gol, Douglas Dias. Bom goleiro, Douglas. Bola parada, oportunidade aí para a equipe do Vozão. Colocar lá dentro e ampliar ainda mais a vantagem. Autorizou, lá vem bola na boca do gol. Subiu! E colocou longe da meta. É apenas tiro de retorno. Muito longe. Tiro de retorno aí, favorecendo o goleiro Douglas Dias. Não fez tantas defesas assim que as bolas que foram até agora no gol do Douglas Dias subiu. Foi pra fora, e aí não tem boa defesa do Douglas Dias. Vamos abraçar a turma que tá com a gente aqui, além do nosso companheiro Rubens Duarte, além do Bruce Lee, do meu Paulinho, do Fábio Martins, do Tony Alvarez, estão conosco. À sua esquerda está o Natan, meu Paulinho, Natan, grande Natan, que é o cinegrafista aí. E aqui aí, à nossa direita, quem é? Joleno, olha aí. Só artista, hein? O Vozão aperta a marcação, aperta a saída de bola da equipe do Ferroviário, que toca do lado esquerdo, tocou ali na direção do Hernandes, foi pro chão, era o Vitinho, foi deslocado e o Arthur paralisou e marcou alguma coisa. Aí chamar a atenção aí do pessoal do Ferroviário, o pessoal que tá no banco ali também. É, ele deu um pique ali que eu pensei que fosse até pra briga, viu? Mas aí foi uma falta aí do jogador Raí, o Raí Ramos. Aí sobre o jogador do Ferroviário, já foi cobrado, bola rolando. Olha! Certo! A bola se perde pela linha de fundo. É apenas tiro de retorno para o goleirão Richard cobrar. No oferecimento de 15 jogados neste primeiro tempo. Ele passa e passa para todos. 15 jogados no placar, ele aponta. Olha a borboleta ali, viu? Só 2-0, um para cada lado. Tony Alvarez! Obrigado! Só não alô, tem do Fábio Sansão, Martins, tá, né, rapaz? Dimensão. Meu amigo meu, 15 jogados, 0-0. É, expectativa ainda por conta do torcedor. Louco por um gol nesse primeiro momento. Eu fico imaginando alguém que está aqui sonhando, vendo a possibilidade de quebrar a hegemonia do Leão esse ano. Mas se ela precisa voltar ou se reinventar e jogar muita bola. Porque o Fortaleza também não vem jogando tanta bola, mas tem a tranquilidade de dizer, nós estamos aqui, vamos chegar amanhã, se Deus quiser. Bora, Bill! Bora! Segura! Bola chutada para metade do campo, o Ceará luta pela posse de bola, mas quem fica com ela é o homem do Ferroviário. Recupera a bola, o Vozão pode ser boa bola, é agora, Lourenço. Carregou pela ponta canhota, lá vem chute cruzado, passa por toda a extensão da área e vai sobrando pelo lado direito. Quem recolhe agora é o capitão Ailon. Ele toca mais atrás, entrega para Raí Ramos toca no meio, entrega para Richard, vira o jogo lá do lado esquerdo, boa bola, passando ali, movimentando para Castilho toca mais do lado esquerdo para Raí Ramos, ele corre em diagonal, agora vem buscando o meio de campo, pela metade, já na fase final, no terço final de campo, como dizem os treinadores, e a zaga do Ferrão tira de qualquer maneira, responde a equipe do Ceará, o jogo é bom, Raí Ramos, lá vai jogar a bola, errou, chutou por baixo, facilitou o corte da equipe do Ferroviário. Ciel recebeu bola forte e não deu pra dominar, chutão foi dado lá pro alto. Domínio bonito ali do homem do Ferroviário, mas escapou e o recuo feito para Richard. Sair da sua meta e na meia lua toca na bola, entregar para Matheus Felipe toca na bola, entrega para Raí Ramos, bora garoto, levanta. A torcida vibre, a torcida quer o Vozão na final esse ano, meu.
17 jogados, 0-0, meu amigo Fábio Martins, bola tocada no meio, é o Vozão que domina, assiste ali do campo de defesa a equipe do Ferroviário, outra vez a bola tocada para Irai Ramos, tocar e entregar para Matheus Felipe, ameaça tocar em diagonal, toca a bola, solta a bola ali do lado direito para o homem da camisa 97, é Lourenço, inverte lá do lado do canhoto, é o Vozão que domina, se movimenta, pede lá na frente Castilho, a bola tava no pé do Matheus Bahia, e a zaga do Ferroviário tirou. E o domínio aqui atrás, livre é da equipe do Ceará. Olha o tempo, ele passa e passa para todos, 17 jogados nesse primeiro tempo. Rai Ramos volta, entrega para Matheus Felipe, ele passa a bola, entrega para Ramon, toca lá do lado esquerdo, entrega para o atleta do Vozão, bater pro gol e ela passou longe do goleiro Douglas Dias, é apenas tiro de retorno. Passou muito longe, viu, Tony? O chute aí de longe, a bola passou muito alto. Manda um abraço aí para o Júnior, grande Júnior do Assis Careca, a melhor carne, o melhor baião, você encontra aí no Assis Careca, ali na Praça da Bandeira, na Praça das Mulheres, ali é, né? Praça das Mulheres, meu amigo Júnior, ele disse, rapaz, eu tô ligado sempre em vocês aí, valeu Júnior, e também os nossos garçons, que é o seu Antônio e o Gilson. Opa! Tome bola, tiro de meta batido, nós vimos aqui também a torcida do Vozão fazendo a festa, incentivando o Vozão famoso de Porangá, Bussu, falta no ciclo central, derrubaram o homem do Vozão ali, Fábio. Derrubaram, e se derrubou, Tony, é? Falta, isso mesmo. Falta já cobrado para a equipe do Ceará. Ô, cabra bom. Quem domina é Richardson. Foi deslocado, foi pro chão, mandou seguir Ciel com a bola, tabelou, lá vem o Ferrão, boa bola, bola longa demais. Era pro Ciel, mas colocou num ponto muito futuro, foi melhor pro Richard, já devolver. Pelo lado esquerdo, Matheus Bahia já domina, toca mais atrás, a equipe do Vozão tá quase que inteira no campo de ataque. Sobra de bola não, passe para Matheus Felipe, avançar e tocar na frente do lado direito para Raí Ramos. Ele toca mais atrás, entrega para Matheus Felipe toca a bola para Ramon, do lado esquerdo tem Matheus Bahia, ele prende a bola no ciclo central ainda com ela, pensa, para, toca curtinha, tocou ali, metida de bola lá na ponta esquerda, por ali sempre quem cai é o Facundo Barceló, outra vez, e agora a bola virada da esquerda para a direita, deixou no peito do Matheus Felipe, ele caminha com ela dominada, tocou no meio, se domina, era bom demais, tem um espaço vazio ali e a bola passou à frente do Lourenço, ele não dominou, Fábio Martins. Mas não deu para dominar, foi muito forte aí, não deu para dominar. Falar em Ceará, falar em Fortaleza. Ontem aqui no Iguatu tivemos a presença do Sérgio Alves, ex-Ceará, e também do Clodoaldo, ex-Fortaleza. 20 jogados. Não acredito. Foi sim, minha senhora. 20 jogadas nesse primeiro tempo, 0-0. 0 para o Ceará, 0 também para o Ferrão. Meu Paulino, 20 jogados. 20 jogados. E no aguardo aí, Tony, desse jogo, temos que desenrolar. Muito embora toda cautela é necessária, porque o Ferrinho não pode vacilar e o Ceará sequer pode pensar também em tomar algum nesse primeiro tempo, que aí voltaria a expectativa do jogo começar, digamos, do 0-0. Eu fico imaginando aqui na mente do Wagner Mancini, do Maurício Cupertino, o que pensar para mudar um pouco de estratégia. Está cedo ainda, mas segundo tempo aí, o tempo contra o Ferroviário corre desesperadamente. É isso, se é o posicionar ali na área, tem o lance manual, o Ferrão para cobrar, Fábio. Isso mesmo, o Ferrão já vai para a cobrança, olha a bola rolando aí, olha o perigo. Na intermediária chegou a zaga, na bola, na boa, e tomou. Sobra de bola é do Ferrão, lá vem cruzamento, quem é que sobe? Chegava Vitinho, foi na bola, chutou e ficou com um escanteio. É escanteio pro Ferrão, é o primeiro do Ferrão, é o terceiro da partida, Fábio. Olha, Tony, eu não sei não, se o Vitinho toca nessa bola aí, o goleiro praticamente tava bem no canto direito, ele poderia ter tocado no canto esquerdo e faria um golaço aí, mas infelizmente escorregou no momento, se atrapalhou aí no chute, mas ganhou o escanteio em nome de Fábio. Fábrica de Cadeiras, Grupo Decar, meu amigo Cláudio Cadeiras, Decar, aquele abraço, eu falei, Fábrica de Cadeiras, Grupo Decar. O homem da camisa de número 99, Ciel na cobrança, é canto bola, é da esquerda pra direita, capricha no pé direito, Ciel lá vai, bola na marca do pênalti, antes, subiu firme, Richard, não, sem dar rebote, pois não. Eu não sei porque que o Ciel insiste em bater escanteio, se ele é um homem gol, um homem de área,
lá e ele insiste sempre em bater escanteio. Aí eu vi um comentário inteligente da sua parte. Mais um dentre milhões que fizestes. Então, tá, o Richard tá sentindo. Sentindo ali, botou a mão na canela forte, esquerda. Viu? Tá sentindo forte aí, viu? Forte dores. É, enquanto isso, a gente fica vendo aqui na nossa janela o replay, sendo deslocado ali o atleta do Vozão. O capitão da equipe do Vozão caído, mas quem demonstra tá sentindo é o Richard. É verdade, Fábio. Viu? É verdade, é verdade. Aí caiu, mas me parece que já tá tudo tranquilo. Nem goleiro a gente vê mais. O Richard sendo atendido aí pela equipe médica, e é um momento para que a gente possamos ouvir o meu amigo Rubens Duarte. Como é que tá aí, Rubens, na tua ótica? É, como é que você analisa esse 22, agora 23 jogadas 0-0? Olha, Tony, é que nem diz o B, um jogo muito pegado. Ainda não disseram para que vieram as duas equipes, muito truncado no meio campo, mas eu gostaria de dar destaque a duas coisas. Nesse momento, o time de Acopiara, jogando pelo Sub-17, lá no Raimundão, em Calcaia, vai vencendo o Tiradentes pelo placar de 2-0. Já são frutos que estão colhendo o pessoal lá dos russos, né? Um abraço para o Ítalo Renan, que está acompanhando essa transmissão esportiva. Eles estão fazendo na interna. 3-0, acaba de fazer o terceiro, a equipe de Acopiara. E também, Tony, lembrar a torcida alvinegra, as orações pelo Del Luiz. Del Luiz, que é setorista do Ceará há muitos anos, e tá, ele tem um problema de diabetes e piorou a situação dele. Ele está hospitalizado, o quadro dele inspira muitos cuidados e a família está passando por maus bocados nesse momento, até porque ele vive somente das lives que ele faz no YouTube e não está podendo nesse momento conseguir as coisas para casa. Está sendo feito várias vaquinhas e aqui as nossas orações e torcendo pela recuperação do mesmo. Rubens, eu quero me irmanar o seu comentário. O Del Luiz, que é um competentíssimo repórter, trabalhou em várias emissoras, inclusive dentre elas, trabalhou na Verde Mares, é um cara competente. E, inclusive, vamos estimular depois se os colegas possam estar fazendo aí alguma coisa no sentido de ajudá-lo, porque a fonte de renda dele tem sido o seu canal e ele é hospitalizado, como você bem descreveu, Tony, passando por esse momento dificílimo de saúde e também financeiro. Meu, aproveitar, deixa também, o torcedor do Ceará está super preocupado, e eu vi uma criatividade tremenda. O Ceará está como cachorro de casa, só tem pulga. Tem um elenco até legal, mas realmente o Pulga é que se destaca. Isso é retrata um pouco da impaciência do torcedor. É a criatividade, viu? A criatividade aqui é igual aqui, né? Agora vou dizer um aqui também. Essa é a única pulga que a gente não quer que extermine, porque é um menino que é talentoso e tem condições técnicas e físicas. Boa sorte a você, Pulga! Estamos torcendo por você. Chegou o homem do Ferrão e botou lá nas arquibancadas, meu amigo Fábio Martins. Esse pulga aí, o Cerrado quer levar pro pet shop, não, né? Pare! Não, vamos cuidar dele no departamento médico, a gente torce que nem precise. Olha o Ceará chegando, boa bola lá no canto do lado esquerdo da área, bola na segunda trave, na direção do capitão, ele, Ailon. Subiu e não alcançou a bola. Houve um desvio, ele queria ficar com um escanteio, Fábio, mas o árbitro disse que é tiro de meta para o Douglas Dias cobrar. Isso mesmo, o Douglas Dias cobrar o tiro de meta aí, olha, vamos ver aí o lance aí. Eu acho que o árbitro deu falta nesse lance, porque o atleta do Ferroviário meteu o peito na bola, realmente quem bota a bola para fora é o homem do Ferrão. Isso, tá aplaudindo aí. Não, não é aplaudindo. É o Copetino. Copetino, né? É. Olha que coisa linda aí na tela, rapaz, olha, tanto mãe como filha, parece demais, viu? Pelo campeonato cearense, categoria de base, sub-17, Acopiara 4, Tiradentes 0, Tabanguela. Não molhou ninguém hoje. Meu Paulinho já avalia. 26 jogados, 0-0. É Ceará, é Vozão contra Ferroviária, é o clássico da paz. E assim a retorça que seja e que tenhamos mais, Tony, paz. Quem tá já mandando mensagem para nós aqui, parabenizando aí,
é o Val Tavares. Grande Val, um abraço a você, Val. Chegava a equipe do Ferroviário pelo lado esquerdo, escorou a zaga, botou ele pra passear lá na placa de publicidade. E as vovozete aí pertinho de você, Fábio. Rapaz, diga elas que eu mandei lembrança. Pronto, eu tô aqui pertinho delas aqui, viu? Sentindo aqui o clima. Qual é o pelo cheiro que você tá sentindo, qual é o perfume que elas estão usando aí? Rapaz... é o cheirinho. É Flamengo. Vixe, meu primo Rubens. Aí o Val te mandou um abraço forte aí, viu? Então, o Val é uma figura fantástica. O Val, pra quem não conhece, a gente sempre trata de lembrar quem é iguatuense. Ele, no ano de 1981, participou daquela época áurea do futebol aqui. Na época em que foi inaugurado o estádio Morenão, ele era o arqueiro do Grêmio Operário Telha, o clube ao qual eu torcia, e fechou o gol e fez história aqui. Também foi goleiro do Icasa, do Quixadá e vários clubes aqui do futebol cearense, do Guarani. Então um abraço, Val, torcedor fanático do Vozão e do Botafogo, Clube de Regatas Botafogo. E um espetacular conhecedor do carnaval. É carnavalesco, gosta. É entendido, entende até muito de política também, viu? É, o homem é bom, o homem é espetacular. Entende também de peixe. Agora aqui, houve um carnaval danado, tem um homem do Vozão caído no campo de jogo. Foi chute para um lado, chute para outro, tá sentindo ali o atleta do Vozão e o árbitro acho que vai aplicar. Ixi, Maria. Cartão amarelo. Ixi, em alguém. Nossa. Quero ver só a bagaceira, meu irmão. Rapaz, depois vai pro engenho. Lá você vê bagaço de cana. Alô, Clinder! Vai pitar cartão amarelo mesmo, viu? Van. Vamos lá. É. Por camisa 16, que é o Eric Pulga. E o 17. Anote aí, meu amigo Fabinho. Anote, por gentileza. Eric Pulga pelo lado do Vozão. Isso, Eric Pulga. E o Wilker foi o 17 do... Aí, André Wilke, pronto. Se tomar outro, vai desfalcar a TV Centro-Sul. O árbitro tá ali anotando, já anotei o meu aqui, cuidado para não se confundir. Ciel tá mandando os atletas afastados. Só para lembrar que hoje o VAR tá atuando, viu? É, hoje tem VAR. O Magno Cordeiro é o responsável pelo vídeo de árbitro. Isso, e esse árbitro que está aí anotando o cartão é Joanilson Escarcela. E a nossa amiga Ingrid Santos, a quarta árbitra, pois não? O cartão pro Ferroviário foi para quem? Vou lhe informar novamente. Anote. André Wilke, 17. O Wilker, o 17 da equipe Ferroviário. E do lado da equipe do Ceará, foi para ele, Eric Pulga. Já tá com a pulga atrás das orelhas. Olha aí, quem tá com pulga atrás das orelhas é o Ferroviário. Foi atendido ali o homem do Ceará. Rapaz, ainda é aquela falta em campo. É, e é falta a favor do Vozão, da intermediária. Aí uns 3 minutos, viu? Uns 3 minutos, só isso aí de acréscimo. É, hoje quem tem pressa é a equipe do Ferroviário. Mas o Ferroviário teve empatando até pertinho do final do jogo. Ali os capitães conversam com o Arthur João Escarcela. Na verdade, Tony, foi até passando do jogo que ele deu, parece, 16 minutos de acréscimo. Pertinho de encerrar, me refiro ao acréscimo, né? E ele tá escutando ali o VAR. Vixe, Maria, vai dar cartão amarelo no Hernandes? Cartão amarelo para o Hernandes. Vamos esperar a confirmação. Aqui passou, camisa número 6, Hernandes, né? Foi confirmado. 6 do Ferroviário. Vou confirmar com o meu VAR tá ali. Hernandes. Ô, rapaz, olha aí, uma assessoria dessa é demais, é muito boa. Olha, falta já cobrada a equipe do Vozão, que trabalha a bola pelo lado esquerdo. Chega a zaga pra bater e colocar. Houve o desvio no homem do Ceará, portanto, é lance manual pro Ferrão cobrar. Manual para a equipe do Ferroviário cobrar, né? Já vai para a bola. Parece que o Ferroviário que está vencendo o jogo aí, meio empatando. É uma demora danada aí. Agora sim, a bola já foi para o campo. Já tira de cabeça, ajeita ali no peito, depois toca a bola,
recupera a bola a equipe do Ferroviário. Mas o Ceará tá ali brigando, mordendo. Ciel pegou na bola. Ele, quando pega na bola, tem dois perto dele. Quando sai de um, tem o outro. Aí fica ele difícil. Tá chutando agora, ele tá chutando pra trás. Deixou o pé ali e a bola fica no domínio dele, Matheus Felipe. Dominou, Paulinho, tocou para Ramon. Ramon, outra vez toca, entrega para Matheus Felipe. Matheus Felipe do lado direito tem Rai Ramos. Ele prefere tentar tocar no meio, avançou, lançou em profundidade na ponta canhota. E agora quem é que sobe? Quem subiu foi o homem do Vozão. A bola vai sobrando para o capitão, vai sobrando para ele, para Alain. Largaram o homem no chão e é falta nele. Aí ele não tem o negócio de Aloy, não, aí não, viu? Aí meteram. Facundo Barceló. É o Barceló. Trabalhamos em nome de Espaço Cor, na Avenida Perimetral 977, a escolha inteligente para valorizar a sua casa, viu, Tony? Na hora, no momento de pintar a sua casa, Espaço Cor. Espaço Loja Almeida, Cor. Um abraço, rede, cama, mesa e banho, meu amigo Tuê, aquele abraço, hein? Esse cor aí é de cor, de colorir, de pintar. Isso, e lá tem de tudo, viu? Olha o mascote do Vozão, será que eu mesmo de outra hora? 32 jogos nesse primeiro tempo, 0-0, falta perigosa contra a meta do Douglas Dias. Leva perigo, homenagem a Richard Lopes, pé perigo, gol. É, perigo. Falta... um pouco mais pro lado esquerdo da meta do Douglas Dias. Eu acho que é o Matheus que vai bater, viu? Próxima bola também ali. Está Rai Ramos. Atenção. Também está ali o Lourenço. Quando falo Lourenço, só lembro dormindo lá do Barreiro dos Pinheiros. Tá Lourenço perto da bola, tá Rai Ramos perto da bola. O árbitro Joanilson Scarcella conversa ali com os atletas da equipe do Ferroviário. Vai autorizar, lá vem chumbo grosso. Douglas Dias tem cuidado. Partiu, autorizado, bateu direto no gol. Passa à direita. Vai-se embora e é tiro de meta pro Ferrão cobrar. Hoje eu fiz uma matéria hoje com os caretas. Os caretas, a maioria ali, aquela tradição dos tipis. Sempre os tipis aí, né? Onde no final eles... Beu, manda o Pix... Olha aí, rapaz. E eu já tava preparando aqui R$500 pra eles. 33 jogados nesse primeiro tempo, 0-0. O tempo passa e passa para todos. E ele é relativo, passa mais rápido pra quem precisa de fazer o gol. No caso hoje é o Ferrão, que domina na quarta zaga ali, William Rocha. Passa a bola mais à frente, tocou pro Vitinho, adiantou e a zaga do Vozão tirou. Bola tocada na intermediária, escapuliu, foi deslocado e vai pintar mais um amarelo. Amarelou pro homem do Ferroviário. Tá ali discutindo, deixou o homem do Vozão no chão. Cartão amarelo. Será que é o Geninho? Vamos confirmar aqui. Eu vou te falar com esse jogo, não vai sair muito... Não, tá pintando muito cartão amarelo aí. Vamos confirmar. É o terceiro, só, né? Vamos confirmar com o meu vale. É, foi pro Geninho mesmo. Camisa Geninho. De número 15. Geninho, anote, meu amigo Fábio. 15, Geninho. Advertido com cartão amarelo, que é perigoso. Olha o tempo. 34, Geninho, camisa de número 15, advertido com cartão amarelo, cobrou falta rapidamente Richardson, já tocou pelo lado esquerdo, passou a bola pro Matheus Bahia retrocedeu, tocou lá para o zagueirão, para o Ramon outra vez toca a bola pro Matheus Bahia, ele sinaliza, toca mais à frente, Castilho pega nela, passou, recebeu o tabelão e o homem do Ferroviário ficou sentindo pelo não, jeito não sentindo ali o joelho, não, né? Falta anotada, falta em cima do Wilker. Tá no chão aí. A mulher do Valdevão tá preocupada. Tacaram o Wilker no chão. E já foi cobrado, bola já tá rolando, hein? Já tá valendo. Bola tocada aqui atrás para ele. Geninho, acabaram de tomar um cartão. Toca a entrega para William Rocha. William Rocha, pede calma, devolve no Geninho. Geninho toca a bola para o Wesley. Wesley já domina, já toca. O Vozão vem e aperta a saída de bola. Eric Pulga chegou por ali. Então, quando eu chegar em casa, vou tomar aquela geladinha. Eu não sei se eu vou curtir John Lennon ou se eu vou curtir Bruce Lee no filme aí. Um cabra bom, rapaz. É, que os artistas aqui é... Lateral, bola já cobrado, Vozão carregou, dominou e a falta veio. Vixe Maria, eu pensei que ele ia dar outro cartão. Aí é complicado. Falta anotada e pertence à equipe do Ceará. Já cobrado, viu?
pelo lado esquerdo, já cobrado, quem domina por ali, Eric Pulgar, já dominou, já não tá mais com ele, tocou lá atrás, vem buscar a bola por ali, Matheus Felipe, volta a bola, entrega para Ramon, Ramon deixa a bola com ele, com Matheus Bahia. É Matheus Bahia pelo lado esquerdo, colocou no bico da grande área, chega a zaga do Ferroviário e tira, sobra de bola do Rosão, pé de bola por ali, Castilho, domínio de bola feito, bola tocada no ciclo central, aperta a equipe do Ferroviário, tome bola na intermediária, chega a zaga para tirar, tenta sair jogando, não consegue tabelar, o meio campo da equipe do Ferroviário não consegue armar jogada para o ataque, boa tomada de bola, quem chegou foi o Ailon e depois foi parado e o árbitro deu falta a favor da equipe do Ferroviário, apesar do Ailon ter sentido mais, Fábio. Isso mesmo, continua no chão aí a falta. Eu acho que olha só aí, viu? Ele, é falta, falta sim para o Ferroviário. Foi bem marcado aí. Aí ele marcou primeiro, viu? Depois foi que aconteceu esse lance aí, em seguida. É, e quem deu essa entrada foi o Hernandes, camisa 62. Ele que já tem amarelo. Tá caído o homem do Ferroviário, bola disputada no meio. Chega a zaga rasgando, tirando de lado, dando chutão pro alto. Subiu, desceu, cabeça na bola do Matheus Felipe. Coloca a bola pela linha de lado. Lance manual aos 47. Vamos atualizar mais os torcedores. Se sair o jogo aí 1-0 pro Ferroviário, pera. O Ceará ainda fica com ela. Não, 1-0 é pênalti. O Ferroviário tem que vencer por 2 gols de diferença. Meu amigo Bel Paulino, 38 jogados. Já o Bel vai falar. Pois não, pode ser agora, Bel. Tudo bem, só para essa retinha final é fazer avaliações, certamente. A prancheta de Mancini e de Cupertino já estão afiadas. Mas lá vem o Vozão, Tony, segura. Lá vai o Vozão pelo lado direito, boa bola, recolheu, colocou no chão, dominou. Quem dominou foi Eric Pulga. Balançou, levou para a linha de fundo, bateu na rede só pelo lado de fora. Só para concluir aqui, viu, Tony, que Iguatu estreia contra o Sousa dia 28 ou 29 do próximo mês. E o segundo jogo será em casa contra o Santa Cruz, né? Torcedor já começa a fazer especulações aí. O grupo do Iguatu ficou a times do Rio Grande do Norte, Natal, Paraíba. E aqui do Ceará, né? E o Ceará. São dois de cada estado, é aí? Três com o azulão aqui do Ceará, né? Mas aí tem Sousa e 13, tem Potiguar, Santa Cruz e América tem três lá no... Eu digo por estado, né? Aqui nós temos o Atlético que está no grupo do Iguatu. Muito bem, lá vem bola. Olha aí, canto bola, meu amigo Fábio Martins. Quem cobra? Mesmo. É o Castilho, cobrou na segunda trave, a bola passou, cabeçada foi dada. Zaga do Ferrão chega cabeceando. A sobra de bola vai ficar com o lance manual, a equipe do Ceará. Imagina aí, Tony Alvarez, no dia do jogo aqui, Iguatu e Santa Cruz, como vai ficar o coração do Alex, hein? Santa Cruz e Currais Novos, viu? Lá do Rio Grande do Norte. Mas só para ratificar mais ainda o que falei, são três do Ceará, Iguatu, Atlético e Maracanã, três de Rio Grande do Norte, Potiguar, Santa Cruz, Guarani, Nova América, Natal e dois da Paraíba, Sousa e 13. Eu pensei que Fabinho disse aí, já entrou um time dos Currais Novos de Alencar, eu não sabia. Pois é. Mas é Santa Cruz, não importa, é Santa Cruz, né? É tudo é Cruz, você, né, meu amigo? Vocês não explicam? Não, só para dizer que tava brincando, macho, não é brincar pô. Não. Não, isso aí foi ele brincando. Falta! Quando tá assim é o quê, Fábio? Deitou, aí não, tá ali, o árbitro disse que a posse de bola é do Ferrão, Rubens. Tony, um detalhe. Nós temos 40 minutos de jogo, nenhum chute ao gol. Nenhum goleiro fez uma defesa. Nenhum chute com defesa que não tem. Não teve chute, como é que vai ter defesa? Horrível, pelada. Mas rapaz... Por que é que você é assim? Eita, Sansão de saudosa memória. Lance manual. Sansão, tu tem que medo dessas curvas aí contra o Navarro. Mas como que eu... Vai fazer nada, não? O que é que eu posso fazer? meu Jesus. Subiu de cabeça o homem do Vozão, ficou sentindo por ali. Ficou sentindo, acho que é o Richardson. E aí, falta? Não, lateral apenas para a equipe do Ferroviário aos 40 minutos e 55 segundos. É tempo para ele, meu amigo Bel Paulino, que amanhã vai estar narrando Fortaleza e Maracanã. Certeza, Tony. Eu quero fazer um apêndice aqui também para convidar o nosso querido internauta, telespectador, ouvinte. Daqui a pouquinho estaremos lá no Cajó Clube com o Forró do Sertão, Paulo Norato, Cascavel, Jessivaldo, Tarrinho Tadimar, Alan Fernandes, tudo em prol da esposa do nosso tigríssimo Cascavel. Vim Beneficente, a partir de 8 da noite, Cajoque.
expectativa aí pro segundo tempo diferente, porque dessa maneira aí, sem a bola ser chutada, como disse o Rubão, sem uma defesa sequer, bom pro Vozão, o empate o garante na final da competição. Tá tranquila a torcida do Vozão? Se mexe a torcida do Ferroviário, tenta ensaiar um canto, ensaiar uma coisa, outra, e aí a gente vê que houve um choque de cabeça, né? O atleta Matheus Bahia cabeceou e acertou a bola e também a cabeça do homem do... Olha, rapaz, criancinha linda, a cabeça do homem do Ferroviário. Um abraço aí para meu amigo Tarcísio também, do meu amigo Arquênio. São os dois que eu conheço, torcedor do Ferroviário no Iguatu. É? Mas o Arquênio torce o Ferroviário? Tarcísio foi goleiro. Meu, jogou com o Tarcísio, não sei se jogou, né? Deve ter jogado. É no Ferroviário mesmo, no Ferroviário do Iguatu. A bola dominada do lado esquerdo, dominado com ele, com o Hernandes. Já pisa na bola, toca, tenta fazer a finta, fez o giro, limpou o lance. Aperta a marcação, o homem do Vozão. E a zaga do Ferroviário toca a bola. Tocou no meio. O meu campo do Ferroviário não consegue tabelar, não consegue ir do meio pra frente, do meio pro ataque. Hernandes levanta a bola na intermediária e domina. Toque lileta, toque bonito no peito, no chão. Domina agora, tocou de cabeça como fosse um foca. A bola não chegou no Ciel. Ciel meteu a mão na cara do homem. Sem querer, bateu com a mão ali no rosto tá caído, do cidadão do Ceará. O técnico ali pede, dizendo que a posse de bola é do Ferroviário. E ó, no que ele bota, pega o dedo no rosto do Richards. Rapaz, isso dói demais. Já tomou uma dedada, Fabinho, no olho? Rapaz, eu vou te falar uma coisa, no tempo que eu jogava bola, eu levantava a cabeça. Rapaz, o dedo no olho dói. Olha aí, olha aí. Oh, Richard chega e tira. Bota lá no meio, subiu a zaga do Ferroviário. Vai disputar na velocidade e na carreira. Quem vai por ali agora é Lourenço. Avançou pelo corredor esquerdo. Foi pro chão. O Arthur segue o jogo. E a bola fica dominada pelo homem do Ferroviário, o Wesley. Já tocou no meio, entregando ali para Vitinho. A zaga toca a bola, vai você, vai você, vai você. Geninho tocou errado, lá vem o homem do Vozão. E a finalização, o primeiro chute, mas o zagueiro tirou. Na finalização dele, Ailon, capitão do Vozão. Ferroviário, Ailon veio e recuperou a bola. Não deixou o Ferroviário se criar. O Ferroviário tem dificuldade do meio pra frente. Ele só vem da intermediária até o meio. O Arrubão com a mão no coração, ajeitou no peito e agora Vozão, atenção, é 3 contra 2, a bola tocada, chegou para o passe, para a finalização e a zaga cortou, sobra de bola, ainda do Vozão pelo lado direito, boa bola, Rai Ramos ajeita no capricho, agora pé direito na bola, chega a zaga e tira, sobra de bola, é do Vozão. Tá dominando a equipe do Ceará. Tá dominando. Bate na bola, Richard. Toca no meio. Ele faz a bola girar. Faz a bola tocar para Castilho. Castilho joga. Entrega para Matheus Felipe. Matheus Felipe toca para o Matheus Bahia. Matheus Bahia recebe. Toca no Castilho. Castilho domina. Faz o giro. Faz o toque. Toca para Matheus Felipe. Do lado dele tem ali Ramon. Dominou. Ele preferiu tocar. Se mexe lá no meio. Vem buscar a bola. Ailon. A bola vai ser tocada outra vez para o atleta. Para o Matheus Felipe, ele domina, recebeu ali do Ramon, domina a bola, o atleta Matheus Felipe tocou no meio, lá vem o Vozão por baixo, agora ela dominada, ajeitou, pode até bater no gol, rolou Pulga pelo lado esquerdo, passou Pulga, entrou na área, agora, chega a zaga do Ferroviário e tira, domina, faz a proteção, aperta a marcação, quem aperta por ali é o Lourenço, e a bola sai com bola e tudo, quando tá assim é o que, Fábio Martins? 4 minutos de acréscimo, meu. Levantou a placa Ingrid Santos. 4 minutos é o tempo adicional. Pô, bicho, tu melhorou pra caramba. Tu tá igual o vinho. Quanto mais velho, melhor. Rapaz, o que é isso, rapaz? A velhice, eu me lembrei tu de... tens conseguido frear. Agora o teu desenvolvimento, ele vai a galope. Eu lembrei agora quando... Eu lembrei agora quando ficou aquela numeração pra lá. Aí a primeira vez, aí Bel olhou pra cá e disse: Rubens, deu problema, não sai do. Esse aqui não sai do canto, não. A bola vai saindo, acompanhando por ali o assistente número 2, o Moacir Souza. É lance lateral. Manual pra equipe. Opa, vai lá, Fábio. Lateral favorecendo. Quem é que cobra? A equipe, quem é esse daí? Do Ceará, né? Quem é esse daí? O Ceará já vai cobrar. Matheus Bahia. Matheus.
arremessou, jogou, subiu de cabeça, houve o desvio e a bola sai. É lance manual pro Ferrão cobrar pelo lado direito lá no campo ofensivo. Você vê que o jogador, não, desculpa aí, mas você vê que os jogadores já não estão mais nem procurando ataque aí, esperando terminar o... Mas quem procura a bola é ele, é o capitão Ailon, entrou na área, tocou no meio, agora! Gol! Lourenço para o Ceará! Aos 45 deste primeiro tempo, Ailon avançou pelo lado direito, na tentativa de sair jogando a equipe do Ferroviário. Ailon ganhou a bola, tocou no meio, Lourenço aos 45 deste primeiro tempo faz... Ceará 1, Ferroviário 0, meu amigo Fábio. Olha numa jogada pela direita, no momento em que ele foi cruzar, passou entre as pernas do zagueiro do Ferroviário, como vocês podem perceber aí, e deixou aí o Lourenço cara a cara com o goleiro, e aí só tocou no canto para poder fazer o gol e sair aí para a alegria. Ele tocou no canto direito do goleiro do Ferroviário. Meu amigo, meu Paulino, que bola bem metida, a bola aquela que vai fazendo uma parábola. Ele chuta de pé direito, a bola vai girando de dentro pra fora e chega no jeito para ele, Lourenço, camisa número 97. Era tudo que o Ceará precisava, queria, e era tudo que o Ferroviário nem imaginaria de longe. Missão quase impossível do Tricolor Coral da Barra do Ceará. Dois gols à frente, então fazer dois para ir para as penalidades, quase impossível, porque o Vozão vem mais tranquilo até para concatenar a jogada e ampliar esse marcador, Tony. Isso aos 45 deste primeiro tempo. Vamos até 49. O gol foi aos 45, meu amigo Fábio. E o zagueirão recua. Matheus Felipe toca Richard, despacha, toca no meu, subiu. Eles... Ciel, cabeceou, mas não tinha ninguém do Ferroviário. E aí, tranquilo, Richard domina na área de meta. E agora sim vai pegar a bola com as mãos de bater ou lá pro meio ou sair tocando de lado. Como é que você queria que ele saísse jogando, Fábio Martins? Da maneira como ele estivesse jogando aí, rapaz, eu acho. Mas agora, Tony, sim. O Ferroviário, ele é segundo jogo aí consecutivo aí, que toma gol nos acréscimos. Né? Só que a diferença é que no último foi no segundo tempo e esse no primeiro tempo, né? Joga bem demais todo o tempo e nos acréscimos aí, né? Então só falta o Ceará entrar nos acréscimos, nem jogar. Que é isso, meu primo? Rapaz. O Ferrão domina, toca a bola e aí o Geninho deixa a bola sair. Fim do jogo, Fábio? Não, ainda não, viu? Agora acabou. Você falou que tinha acabado ainda. Eu vou trazer um veneno aí pra esse grilo aí, viu? Em nome de Alta Escola Nascimento, no Centro de Formação de Condutores da Wilton Corrêa Lima, também RN Peças, peças e acessórios automotivo, baterias e revisão básica nacionais e importados, na Avenida João Paulino de Araújo 1238. Ah, João Paulino ali, qual é o bairro, João Paulino? Ali já é Cajueiros, né? Isso, bairro Cajueiros. E agora nós vamos tomar aquela água, né? Pra gente poder voltar pro segundo tempo, mas vamos deixar aqui vocês com o profissionalismo do Bel Paulino, o filho do João Paulino de Araújo. Muito bem, Fabinho. Pelo menos isso. Bom, Rubão, vamos bater um papo aqui mais antes, porém... Meu, só um minutinho. Eu ia dizer que você perdeu, mas peraí, só um instantinho aí, que tá falando aí o Lourenço, é? Isso, Lourenço. Graças a Deus, estamos sendo coroados pela essa primeira parte, ganhando de 1-0. Fico muito feliz por mais um gol e só glorificar a Deus e voltar com a mesma postura, mas se Deus quiser sair daqui com a classificação. Beleza. Pra lembrar que o Lourenço entrou, fez um gol, o treinador Wagner Mancini acertou em deixá-lo. Ele fez realmente uma boa partida, mesmo entrando no segundo tempo, no jogo passado, e está aí predestinado, né, Rubão? É verdade. Um primeiro tempo muito feio, Bill. Futebol andou, foi longe de acontecer. Mas aí é um jogo que decide, né, de repente. Bill, mas não me convence. Você pode querer ser gentil, educado, mas foi uma pelada. Diferentemente do jogo passado, que foi um espetáculo, foi, né? Foi bom, foi muito melhor. Eu olhando, analisando aqui, prestando atenção e lembrando dos jogos do Iguatu. Iguatu não jogou nenhum jogo feio desse jeito, não. Olha não, aí, meu, o Ferroviário aí. Só uns instantes. O professor tem pra falar pra
pra gente conquistar essa vitória aqui e ir pra final. A gente ouviu aí. Tá muito otimista, viu? É, vamos. O pensar na vitória pra ir pra final. Então, lembrando do Azulão, Bel, o Azulão fez jogos memoráveis. Teve partidas que a gente reclamava do Azulão, porque não era aquilo que a gente tinha visto em partidas anteriores, mas anos-luz de uma pelada dessa aí. Me perdoe os torcedores dos dois times, mas para ser uma semifinal do que melhor nós temos no futebol cearense, fica feio, meu. É complicado, complicado. Posso queimar minha língua no segundo tempo, pode ser um espetáculo. É. Eu acho que a derrota, e principalmente nas penalidades, no meio de semana para o Sampaio Corrêa, tirou um pouco do brilho, da motivação, porque se o Ferroviário tivesse carimbado, né, mais uma vez e chegado... Ora, o tamanho da com grana. Com cofre, né, cheios, seria uma outra motivação. Aí vai enfrentar um Ceará que está naturalmente predisposto a tirar do Fortaleza, volta a repetir por que Fortaleza, porque é um grande objetivo do Ceará, não tão somente ser campeão, é deixar que o Fortaleza chegue a uma série de 6 conquistas ininterruptas. Não formou lá uma grande equipe, mas é um bom time, o time do Ceará. É verdade, meu. E pegando o seu gancho aí, você falando, me perguntaram uma vez, não foi numa entrevista não, foi uma pessoa, um grupo de amigos. Rubens, qual é o objetivo do Ceará? Tirar o Hexa do Fortaleza? É claro. O bi da Copa do Nordeste ou subir para a Série A? Não é fácil não de responder não, viu? Escuta aí. É interessante. Qual é o objetivo principal do Ceará? Voltar para a Série A do Brasileiro? Evitar o Hexa do Fortaleza, do rival? Ou tentar o bicampeonato da Copa do Nordeste, que dá uma... Eu acho que as três seriam muito interessantes, mas essa do bi do eu tiraria. Eu preferia ficar com essas duas aí para deixar o torcedor maluco, impertinente. A resposta mais correta foi a que eu dei, Bill. O que vier é saldo. Qualquer uma. Extraordinário. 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 Qualquer uma das três. Qualquer mas uma. Se nos propusessem a escolher dentre essas duas, você preferia voltar à Série A ou tirar o Hexa do Fortaleza? Voltar à Série A. Bel, o que o Ceará está amargando por ter ficado fora? O financeiro é complicado. É um abismo, Bel. É. O Ceará está sem dinheiro, Bel. Tá, isso é real. Porque eu acho que, teoricamente falando, o hexacampeonato era traumatizante para o Vozão, viu? É para quem é bairrista, gosta muito do nosso manjadinho. Você é porque é muito gestor. Não, mas espera ainda. Você, voltando a ter um clube na elite e organizando toda a sua estrutura, o Ceará já teve nesse patamar de bem estruturado, você pode almejar no futuro tentar novamente ser um Penta, um Hexa ou qualquer outra Foram coisa. Foram 8 anos do Fortaleza na Série C. Pois então. E voltou e teve uma gestão que o proporcionou a chegar o que chegou até então. Pois é, então eu vejo assim, o mais interessante seria voltar à Série A. Mais interessante, nem que se fosse em quarto lugar na Série B, chegasse em quarto e voltasse à elite, para depois pensar em títulos ou se organizar. Porque do jeito que tá, Bel, qual é a vantagem de tirar o Hexa do Fortaleza e continuar nessa pendenga que tá aí? É o pior, que poderia ser mais comprometedor tirar o Hexa e permanecer na Série B. Se esse ano abdicou de tanta coisa, imagina sem recurso na próxima temporada. Então eu vejo assim, que o eu disse brincando, né, que qualquer um que viesse era lucro, mas na realidade o que seria melhor para o Ceará era voltar à elite do futebol brasileiro, para depois pensar em outras competições. Mas o financeiro, meu, é longe demais um do outro. Agora, comentando um pouco do jogo, para queimar minha língua, só mesmo essa jogada do Alho. Não vou nem dando pelo gol, mas a criação. Tomou a bola, correu, cruzou e deu de bandeja. Uma assistência incrível. Eu acho que ele nem cruzou, ele deu um passe, viu? É. Diferente daquele cara que quer colocar a bola na área. Exatamente, ele cruzou com, nem diz você, ele deixou, olha a tapa que ele dá, pra gente que tá vendo as imagens aqui. Então, 90% do gol do Alho. Pode ter certeza. É isso, Alvarez. Só pra lembrar você que o meu barreiro continua hoje, 18 horas, tem a primeira da partida das quartas de final, Palmeiras e Ponte Preta.
No Carioca tem Flamengo e Fluminense às 21 horas. Antes, 18h30, tem Boa Vista e Portuguesa pela Taça Rio. No Gauchão, Caxias 0, Grêmio de Futebol Porto Alegrense 1. Nas Minas Gerais, Cruzeiro vai batendo o Tombense 1-0. Já já teremos Pouso Alegre e Itabirito, Atlético e Uberlândia. No Paranaense, o Operário e Atlético do Paraná vão empatando bem 1-1. Em Santa Catarina, Avaí 3, Joinville 0. Em Goiás, Aparecidense 2, Vila Nova 0. No Pernambucano, clássico na Ilha do Retiro, Sport e Santa Cruz. E um detalhe, torcedores do Sport agrediram o senhor antes do jogo. É incrível como esse pessoal do Sport não tem jeito, viu? Tava vendo uma matéria aqui. Eu quero ver depois a resenha, o que é que eles vão apresentar como desculpa, né? Incrível, né? Porque quiseram isentar, tudo bem. Isentar a instituição, porque a instituição não pode barrar os torcedores. Mas, nada foi feito. De episódios agora, anteriores... Só uma punição contra portões fechados aí, todo mundo solto ainda, né? E já aconteceu contra o Ceará naquele jogo. Aí... houve, foi recorrente agora contra o Fortaleza. Aí acontecer de novo contra um idoso, que nem você está me dizendo agora. Bem, uma curiosidade, para descontrair. Bruce Lee foi conhecido como um astro do cinema, né? Isso. Nosso amigo chegou suado hoje, que estava brigando, lutando, era? É, eu acho que sim, né? Não sei com quem. A briga lá foi grande. Mas, segundo ele, a bicicleta deu um trabalho danado hoje, viu? Bom, na Bahia, Bahia 3, Jequié 0, já falei, frisamos aqui, o Tony na rua, Ceará 1, Forte Ferroviário 0, até então, Campeonato Potiguar, Força e Luiz 1, Santa Cruz e Quais Novo, que é adversário de Iguatu, viu, Fábio, 2, Potiguar, outro adversário do Azulão 2, Baraúnas 4, e Potiguar com Quais Novo 0, Globo também 0. Nas Alagoas, CRB 3, Murici 0, no Paraense, Remo 1, Santa Rosa 0, no Mato Grosso, Misto 0, União 1, na Paraíba, Atlético de Cajazeiras 1, Botafogo. O Botafogo perdeu por 13 no meio de semana, vai perdendo agora para o Atlético, meu Deus. 13-2, Campinense 0, Tiaguinho 2 vezes. Nacional de Passos, SP 0-0, Souza 1, Pombal 0, São Paulo Cristal 0, Serra Branca 1. Esses os principais campeonatos. Muita bola ainda rolando aí pelo Brasil. Mas é isso, vamos ver no que dá nesse segundo tempo aí. Alterações necessariamente deverão acontecer. O Copertino está com a ducha de água fria que caiu sobre a cabeça. Raciocinar nesse momento é complicado. Um time que precisava de pelo menos um gol para as penalidades, pelo menos de dois para ir às penalidades. E o atleta que foi entrevistado aí... fica mais difícil, acreditando, né, na vitória ainda. Acho que o microfone às vezes inibe as pessoas do raciocínio, porque você perdendo, tendo que fazer dois gols para ir para as penalidades, dizer que vai ver o que é que o treinador vai comentar para poder pensar na vitória e chegar à final. Ô, Bel. Oi. Eu quero aproveitar a oportunidade aqui dessa nossa transmissão e mandar um abraço. Um abraço muito forte ao Marcos Lopes e toda a sua garotada. O Marcos Lopes, se vocês não lembram, esteve aqui na cidade de Iguatu por conta daquela partida entre Iguatu e América, válida pela Copa do Brasil, que Iguatu ganhou de 1-0 com o gol do nosso lateral direito, né? Aquele golaço. Talisson Calcinha. Então a gente fez amizade com ele, ele sempre nos ajudou. Quando... é aquele cabeludão, né, daqui pra baixo? É, exatamente, é o barbudo, o Barba Branca. Meu amigo Marcos Lopes saiu da 96, da última emissora que ele estava trabalhando, e montou a sua equipe, uma equipe de profissionais, e vai lançou o seu campeonato, o seu canal, é o Bonde do Barba, que vai e dá início a transmissões esportivas amanhã, no Clássico Rei, lá do futebol Norte Rio Grandense, entre América e ABC. Um forte abraço, meu querido, e vamos nos encontrar várias vezes esse ano pela Série D do Campeonato Nacional. O América vai jogar aqui em Iguatu e Iguatu também lá. São três clubes, que Iguatu vai dar três viagens ao Rio Grande do Norte, como também os clubes do Rio Grande do Norte vêm três vezes aqui à nossa cidade. Vamos nos encontrar várias vezes, torço pelo seu sucesso, essa nova empreitada junto a uma nova emissora de rádio, a 95 de Natal, e que você tenha sucesso, meu querido, tanto você como toda a sua equipe. Estamos na torcida e que você continue a brilhar pelos microfones e telas de todo o nosso Nordeste, nosso Brasil, tá bom? Feito o registro então, viu? Grande Marcão, gente, irmão, viu?
Eu falava, nós falávamos há poucos instantes aí da Série D do Campeonato Brasileiro, saiu os grupos, saiu também as prováveis datas, viu, Tony? Iguatu, obviamente, volto a repetir, pegou duas equipes do futebol cearense, né? A saber, Atlético Cearense e... Cadê a outra aqui, meu Paulinho? Tá aqui, Atlético Cearense e Maracanã, né? Pegou Potiguar, o Santa Cruz e o América, Natal, três equipes do Rio Grande do Norte, e Souza e 13 de Campina Grande. E aí a tabela não oficializada ainda, mas que a CBF, de uma certa forma assim, né? Só definir esse primeiro momento, porque temos duas datas para que seja definido. Iguatu deverá jogar com o Souza na sua estreia. 28 é um sábado, ou 29 no domingo. E aí o mandante sempre tem aquela, né? O que é melhor em termos de torcida. E aí volta para Iguatu. Pegou uma das equipes mais difíceis, viu? Porque o Souza, se mantiver aquela base da temporada passada, viu? O Souza já aprontou duas vezes esse ano na Copa do Brasil. Isso. Duas vezes. E vem com recurso para montar uma grande equipe. Vem, né? Com uma grande equipe. Teoricamente, sim. Pelo e o segundo que jogo? O segundo jogo já seria no dia 4, ou acredito dia 4, no sábado, no mandante aqui, né? Vai receber a equipe do Santa Cruz. O primeiro critério é as imagens de quem foi, para quem foi vendido. O jogo não sendo transmitido, aí sim, cabe ao clube escolher a data. Bem lembrado o detalhe. E para você que está curioso a saber o terceiro jogo, eu não sei se eu digo, mas joga em casa, dois jogos em casa, pega o Atlético Cearense. Interessante. Aí, vai recomeçar e vamos, obviamente, pensar nas alterações que serão processadas. O Fabinho foi até os vestiários, já deve trazer aí, na ponta do lápis, as alterações processadas. Equipe do Ferroviário foi a primeira a pisar no gramado para o início neste segundo tempo. Voltando agora a equipe do Vozão, já vejo ali, vai ter alteração. A quarta árbitra, a delegada da partida, Ingrid Santos, já está com a placa. Sai o 3 e entra, sai o 15 e entra o 3. Sai o Geninho. Geninho e entra o Henrique. Geninho que tomou o cartão, né? E entra exatamente o camisa de número 15, não é isso? 3. É o Henrique Vemudici. Pronto. Muito bem. Henrique, saiu o Geninho com a 15 e entra o atleta Henrique. Meu, para um time que precisa vencer com diferença 2 gols para levar para os pênaltis, mudar só na zaga, mudou pouco, não foi não? Eu vou levar assim. Aí. E aí, Fabi, na tua ótica, é a Cristal? Vamos, Eduardo, fazer a pergunta pra você. Pois não, ô Tony, é estranho. Até porque eu acho que foi mais pela questão dele já ter amarelo. Levar outro amarelo de um clube que tá vencendo por 2-0 e ficar com um a menos é preocupante. Agora eu achava que ele ia mudar alguém da linha de frente, ou então pelo menos no meio de campo, para alguma criação, algo novo. Olha aí, o Richard não deu, ele entrou mancando, tentou ficar, não conseguiu, vai entrar o goleiro Bruno Ferreira. Bruno, número 94, Tony. Bruno Ferreira, sai Richard com a 1 e entra o 94. Bruno, não é aquele, negrada. Bruno Ferreira. É o Ferreira. Rapaz, por falar nisso, o filho do ex-goleiro do Flamengo, Bruno, é um menino que é promissor, né? Já assinou o contrato. Começa o segundo tempo. Tem 45 minutos, o Ferroviário para fazer 2 gols de diferença e para a disputa da marca dos tiros livres, chamado pênaltis. No cruzamento, cabeceio, desvio e o escanteio. É o primeiro neste segundo tempo e a favor da equipe do Ferroviário, meu amigo Fábio. Isso mesmo, com 23 minutos, 23 segundos, escanteio, favorecendo aí a equipe do
Ferroviário. Tubarão da Barra. Na cobrança é ele, camisa de número 13, Wesley. Caprichou Wesley, cruzou na boca do gol, a zaga tirou. Subiu de cabeça, complementando, tirando, agora vai. Na velocidade, ajeitou, fez a proteção, caiu no chão, ficou sentindo uma pancada no rosto e tome cartão. Já apitou cartão amarelo aí, né? Segundo tempo, uma cartão falta, falta amarelo, essa. Amarelo. Puxou, realmente... No que ele bate ali foi exatamente o Vinícius Alves. Cartão amarelo pro Vinícius Alves. É meu parente, mas tomou esse cartão. Batizado. É. Cartão amarelo pra ele. Falta em cima do Lourenço. Autor do gol, aos 45 do primeiro tempo. Ceará fez um e permanece. Um para o Vozão, zero para o Ferroviário, que domina, que vai pro ataque agora, boa bola, é pro Ciel, pelo lado direito, entrou, tocou pra ninguém. A zaga do Vozão agradece, sai com ela dominada, toca no meio, vai buscar sair na velocidade, chegou cometendo falta. Falta cometida, e quem chegou cometendo falta foi o zagueirão Henrique. Foi segurado, viu? Foi segurado mesmo aí, falta, falta, favorecendo a equipe do Ceará, que com certeza a minha filha, a Samanta, tá alegre e feliz, que ela é Ceará doente, viu? No peito e no chão, com arte e com estilo, Lourenço colocou, caminhou pela ponta canhota, tocou no meio, boa bola, tem espaço, tá valendo, atenção, carregou, entrou na área, bateu pra trás, olha o gol, defesa do Douglas Dias. Deu vacile por ali, porque Facundo Barceló tinha tudo pra fazer, na arrancada pelo lado esquerdo, Lourenço carregou, rolou pra trás, ele bateu de canhota e aí não pegou aquele chute forte. Não, o goleirão tava atento. Praticamente recuou, viu? Olha, você vê aí que um toquezinho aí, né? E aí o goleiro do Ferroviário, tranquilo, tranquilo, foi buscar, fazendo uma boa defesa. Segundo chute na direção do gol e a primeira defesa do goleiro, em todo o jogo. Trabalhamos em nome da fábrica de cadeiras Grupo DK, meu amigo Cláudio. Cadeiras, aquele abraço, hein? Autoescola Nascimento, RN Peças e Acessórios. Também trabalhamos em nome de Edmar Contabilidade. Eu com a voz dessa não tava nem no Nordeste mais. Caiu, sofre falta, é a favor da equipe do Ceará. Falta cometida, olha o tempo, ele passa e passa para todos. Três jogados neste segundo tempo. No placar tá lá pra você que torce Vozão, com muita emoção. Tome, tem um gol dele. O homem da camisa de número, qual foi o número da camisa dele? 97, e o nome dele é... Lourenço. Tony Alvarez. Eu dei a deixa pra Fabinho e Fabinho ficou sorrindo pra mim. Te vira. Domina a bola aí, aqui. A minha vinheta. Ramon dominou, entregou para Matheus Felipe. Matheus Felipe tocou lá no meio. É o Vozão que toca a bola. Pede bola no ciclo central, Castilho. Agora sim a bola vem nele, domina na perna canhota. De pé direito, bate. Entrega para o atleta, que é exatamente Lourenço. Tocou ali na intermediária. Mesmo desequilibrado, bate na bola Castilho e toca no meio. Já domina, vira o jogo lá do lado direito. Botou para correr, entregou para ele. Raí Ramos. Vai tocar atrás, vai entregar para o de número 42, que é Matheus Felipe. Esse lançou em diagonal e a bola ficou tranquila. É apenas tiro de retorno para Douglas Dias aceleradamente cobrar. Isso mesmo. Douglas Dias aí já vai para a cobrança. Já tocou para o zagueiro da equipe Henrique. Do Ferroviário. Henrique toca no meio, tocou na intermediária. Lá vai, boa bola na ponta canhota. É na direita. Quem chegava fechando por ali foi a zaga do Ceará, entregando para Bruno Ferreira. Bruno Ferreira toca do outro lado, esticou bola lá na intermediária, subiu a zaga do Ferrão, subiu o Henrique pra cortar, bola tocada, lá vem o Vozão, é agora, bom momento do Vozão, ajeitou, puxou pra perna direita, passou pedindo bola, lá vem cruzamento, botou pra escanteio. É o segundo do jogo nesta etapa complementar, o primeiro a favor do Vozão. Boa descida do Vozão, meu amigo Fábio. Isso mesmo, olha o torcedor. Olha aí, rapaz, quem está aí na torcida aí, viu? O barbudo ali. É o Joãozinho, né? O outro não deu pra reconhecer, não, viu? Então, rapaz. Oi?
capitão do Ceará, que fez a cirurgia de joelho, zagueiro central, cara. Ele mesmo, olha, se eu tava falando do parceiro dele, porque, né, Tony? Quem é ele? Do Juazeiro do Norte. Olha o escanteio, olha o Ceará chegando aí, viu? Luiz Otávio, Fabinho. Aí, viu, agora que ele... Aê, rapaz, o xerifão. Eu dou todas as dicas, falo, digo, só falta dizer a última letra. Só falta soletrar, que nem chato. Mas é do Ceará, rapaz, fosse Fortaleza... Se fosse o Fortaleza, eu falava de ponta a ponta. É, né? É. Lá vem o Ferrão, te cuida, Ferrão, tome bola. Ameaçou lançar em diagonal, ele tocou no meio, é o Ferroviário que chega. Bola tocada, tocou errado, e agora? Lá vai, 3 contra 4, 3 contra 2, agora levou, puxou, bateu, defesa do Douglas e largou, chutou, isolou, Ailon. É porque não tinha essa bola. Jogou longe, desceu pelo lado direito, chutou Douglas Dias, bateu roupa e Alho jogou longe. Na boa descida do Facundo Barceló. Que bela jogada e que chance perdida aí para a equipe do Ceará. Eu vou falar uma coisa para vocês, vocês podem até achar, né, brincadeira, mas eu, aí nessa, eu dava um toquezinho por cima, né, ia deixar lá no ângulo, lá no onde a coruja dorme. É. Muito embora a gente fale, meu amigo meu, 6 jogados nesse segundo tempo, 1-0 o Ceará, mas essa aí é o tipo de bola que é ruim de você fazer, porque a bola vem forte, você vai em velocidade, é preciso muita habilidade pra você dar um tapazinho e... É, não... Tom, né, a gente esperava o mais agudo da equipe do Ferrinho, o Ceará parece que tá perdendo o jogo, né? Tá querendo, de uma certa forma, sacramentar o mais um gol aí, porque fica impossível do Ferroviário realmente sair de um 2-0, porque seria 3 gols de diferença. Mas é isso. É a questão da superioridade técnica, do elenco, do financeiro mesmo, apesar de ela estar passando por isso, mas tem um elenco balanceado. E só um desastre, né? Quem sabe uma ou duas expulsões do Vozão, para quem sabe sonhar o Ferrinho. Não imagino eu que o Ferrão consiga fazer valer aí. Eu acho que vai tomar mais gols. Fabinho, eu sei que tá longe daqui, pra gente ver lá embaixo, mas o que é que disse ali, fazendo a leitura labial, o que disse ali o Marcelo Copetino para o camisa 19, Rafael Chorão? Ele disse, ó, aqui não tem nada de choro, você vai pra fazer gol. Vai lá e faz 2 gols. Nada de choro, foi o que ele falou assim. Muito bem, feita a leitura, beiçal. Pro Fábio Martins. Vamos embora! O não gostou muito, não. Leitura. Tá bom, amor. Leitura labial. Lateral muito bola pra bem. Quem? Quando tá assim é o quê, Fábio? Lateral bola para o Ferroviário. Olha, eu vou te falar uma coisa. Se você for pintar a sua casa, você quer deixar a sua casa muito mais bonita, Espaço Cor, que fica na Avenida Perimetral 977, frente ali à farmácia Conviva. Eu falei Espaço Cor, Rafael Avenida Chorão. Perimetral, a escolha inteligente. Saiu para valorizar a sua casa. Pronto, saiu o Wilker com a 17 e entrou o 19, Rafael Chorão. Tome bola, lá vem o Ceará pelo lado esquerdo, chegava ali com o Wagner. Ei, a zaga tira, a sobra de bola, estão reclamando e o árbitro marcou penalidade. Penalidade máxima a favor da equipe do Ceará, aos 9 deste segundo tempo, Fábio. Cartão pro William Rocha. Cartão pro William Rocha. Isso mesmo, cartão aí, viu? É, pênalti bem marcado aí pelo árbitro da partida aí, né? Momento que ele chutou. Rapaz, foi muito mal marcada. Foi, né? Eu acho que o árbitro vai voltar atrás, a bola carimba. Foi no peito, dá pra ver ali. É. Carimba o abdômen. Foi no estômago. É. Que é isso, Scarcella? Ô, rapaz, agora escarcelou o negócio mesmo. É. Mas o danado, eu não sei se é lance pro VAR, né? É, sim. Se for, ele vai retirar o cartão também, né? A não ser que seja por reclamação. É. Vamos analisar quanto tempo o VAR vai atender aí, ó. Os árbitros foram lá no assistente, o assistente tá na posição que confirma o pênalti. O árbitro, olha, realmente não... Eu já ia, se batesse no braço aí nessa posição, não dava pra marcar, porque não tem como tirar o braço não nesse lance.
É, eu acho que aí não é o lance. Eu acho que não é o lance do VAR tirar, porque o VAR entende que ele interpretou que é mão. Mas um erro, se é assim, isso é Bel Paulino. O pênalti foi aos 9, tá marcado. Tony, eu acho o seguinte: o VAR já era pra ter acionado. Não tem, né, função do VAR num lance desse, na interpretação do árbitro. O árbitro erra com o momento. Ah, pô, ele tava perto. Meu, ele tá ouvindo o VAR aí, ó. Não faz sentido marcar uma penalidade dessa, não. Se fosse contra o Ferrinho. Cartão pro William Rocha, que eu fosse a favor do Ferrinho, aí eu temo que o VAR já tinha anulado. Ó, ele vai olhar. Foi chamado. Vai olhar. Agora. Demora-se muito tempo, né? Pra não precisaria ele avaliar isso aí. É pra dizer, não é pênalti, acabou. Mas aí vai lá pra desencargo de consciência, talvez. É. Mas isso é até bom pra dar segurança. Quando ele chama, é porque é lance interpretativo. É, porque ele vai interpretar. Se fosse, né? Vai interpretar. É. Porque a bola pega no abdômen do jogador. Depois é que vai no braço. Mas primeiro ela vai no abdômen. Ela não pega no braço. E o movimento que o atleta faz é um movimento natural. Ele tá fechando o braço, ele não faz um movimento de abrir, entendeu? Ó? Uhum. Pode olhar, o movimento dele é de fechar o braço, de colocar o braço ao longo do corpo, num movimento natural. Aí fica visível que não há nenhum interesse do William colocar o braço na bola. Mas agora com o VAR, a gente aqui tá vendo as imagens... fica muito difícil você afirmar que foi ou não foi pênalti. Agora fica difícil. Em vez de o VAR me ajudar agora, foi me atrapalhar. Eu acho que ele não vai confirmar. Eu acho que ele confirma o gol. Não, tirou. Vamos ver se ele vai tirar o cartão. Porque o cartão, ele vai retirar o cartão. Porque o cartão, ele deu pelo fato do cara ter cometido o pênalti. Não foi por reclamação. Se fosse por reclamação, ele manteria o cartão, entende? Por isso que é bom, nesse jogo que tem o atleta, olha, ele tá anulando o cartão do número 26, o William Rocha. Ah, segundo não, tô nela. Tá anulando aí, né? E precisa dar o cartão pra anular. Não, ele mostrou e fez sinal, ó, zerado o cartão. É, essa é a linguagem do ato. Rapaz, eu vou te falar, com os jogadores aí, acham ruim receber cartão. Dele pra receber um cartão de crédito, nunca recebi, viu, Tony? Os cabas... É isso. Pois bem, meus amigos, a bola rolando, tocada atrás e o goleirão tira de qualquer maneira. Despacha lá na ponta canhota, chegava a equipe do Ceará, tira a zaga, tirou de qualquer maneira, de forma providencial, subiu Raí Ramos pra tocar de cabeça. Quanto assim é o que, meu amigo Fábio? Lateral favorecendo a equipe do Ferroviário, já foi cobrado, bola rolando no meio de campo. Boa bola pro Ciel, pelo lado esquerdo vai Ciel, afunila, chega a zaga, bate nela e bota pra linha de fundo, a escanteio. Não, funilou, foi para lateral, saiu, escanteio para a equipe do Ferroviário. Ciel aí não está fazendo hoje uma boa partida, ou está muito bem marcado, viu, Tony? Muito bem marcado o Ciel, né? Não vai bola trabalhada, eu dizia isso. Você não vê o meu campo do Ferroviário criar uma jogada aí, chegar a bola no ataque. E essa bola, quem botou para escanteio foi o Richard. É o terceiro escanteio nesse segundo tempo, é o segundo para o Ferrão. Bora Ferrão, se mexe. Autorizado, lá vem escanteio, cobrando a zaga do Vozão, tirou e a sobra de bola é do Ferrão. Ajeita, domina, para, pensa, toca agora, levanta a bola na boca do gol, tranquilo, tá ele, Bruno Ferreira. Tranquilo para o Bruno Ferreira, que entrou agora no segundo tempo aí e já fez sua grande defesa, que foi essa, viu aí? A bola já rolando no meio de campo. Domina, livre ali o homem do Ceará, se livrou bonito, né? Pelo domínio, pela categoria, dominou e recebeu Lourenço, autor do gol, muito habilidoso. Outra vez Lourenço com a bola, toca de lado, entrega para Castilho toca um pouco mais atrás, para o camisa número 40, Ramon recebe ali, bola lançada em profundidade, tem condição de Sil Bandeira, atenção, correu pela ponta canhota, recolheu, boa bola, tá impedido ou a bola saiu? Não, tava impedido aí, ele conseguiu pegar a bola antes, mas tava impedido aí, marcou o árbitro da partida, trabalhamos em nome. Alô, meu amigo Marcelo, Supermercado Bugi, os melhores preços da cidade, com grandes promoções, eu falei, Supermercado Bugi. Oh, hey!
Meu amigo Bel Paulino, 15 jogados neste segundo tempo. O tempo passa e passa para todos, meu. O pênalti não valeu, Tony, mas a superioridade do Vozão é notória. E é indiscutível, né? Espero que o Ferrinho não saia decepcionado, porque a não ser que mude toda essa conjectura. O time será cada vez mais superior, bem postado. Um meio campo que funciona divinamente bem, sem afobação. E o Ferrinho está indo no desespero agora. Difícil a missão do Tubarão. Vou mandar para Bel. Dificílima a missão. A missão do Bel. Tubarão. Eu acho que o Tony, o mar não está para peixe hoje, né? Se o mar não tá pra peixe, corre pra tubarão, porque ele se alimenta dos cardumes, né? É, né? É. Rapaz, você é inteligente demais, viu? Falta anotada. Não passa mais desses 15, não. Chegou aos 16. Bola a favor da equipe do Vozão, dominada. Toca ali no meio para o domínio dele, para o domínio do Ramon. Ramon toca do lado direito, entrega para Rai Ramos. Rai Ramos lança lá na frente, no peito e no chão, com tranquilidade, domina, escapa do marcador. Boa bola para o Castilho, foi rolado do lado esquerdo, entregou ali, vê a passagem do Eric Puga. Eric bateu e a defesa do Douglas Dias. Pela esquerda ele tentou puxar pela direita, deu um toquezinho, mas bateu muito fraco, viu, Tony? Bateu fraco, melhor aí para a equipe do Ferrão. Bola tocada do lado direito, agora é a vez da equipe do Ferroviário se mandar pro campo de ataque. Passa pelo meio para o atleta, que é Vitinho. Vitinho avança, toca a bola lá do lado esquerdo agora. Boa bola, bom momento do Ferroviário. Pode ser agora, carregou, passou pelo primeiro, não passa pelo terceiro, porque ele já havia passado por dois. Na cobertura chegou bem o homem do Vozão. Se manda o Vozão, isolado pelo lado esquerdo aqui, o Eric Puga. Ganhar a bola dele, é bola pro Ciel do lado direito. Atenção, bateu no gol e a defesa do Bruno Ferreira. Eu acredito que ele tenha aí tentado cruzar, viu? Mas aí a bola foi para o gol, foi muito fraco, melhor aí para o goleiro da equipe do Ceará. Segue no placar aos 17:20, Ceará 1, Ferroviário 0. Ô, cabra bom, rapaz. Chutão pro alto, quem deu o chute foi o Bruno Ferreira, subiu a zaga do Ferroviário. Falta anotada, vai pintar cartão não? Ele só advertiu verbalmente. Vai ele, camisa de número 3, pra bater na bola. Quem é ele? É o Henrique, meu amigo Fábio Martins. Isso mesmo, já vai cobrar, a bola já tá rolando em nome de Autoescola Nascimento, Centro de Formação de Condutores. Olha aí, rapaz, que bom. Boa metida de bola, não foi boa não. Foi pro Ciel, seria ótima oportunidade, mas o passe não foi tão legal. E vem aí alteração na equipe do Ferroviário, já vai entrar Marcelinho. Esse desgramado aí, quem fez o gol em cima do Iguatu? Marcelinho? Sim. Já vem Marcelinho, camisa de número 9 na equipe do Ferrão, Tony. Daqui a pouco. Pois não, meu amigo? Os mais fanáticos chamam o Ferroviário de Ferrinho ou de Ferrão? Ferrão, eles não querem mais que chame Ferrinho, não. Não querem mais, né? Chamam Ferrão, é. Abraçar aqui o professor. Falhou o nome dele, rapaz? Doutor. Sabe, muito conhecedor da nossa língua portuguesa, do latim. Lá vem Ferrão pelo lado direito, entrou na área, evadiu, bateu, defesa do Bruno! Defesa do Bruno! Poderia até ter avançado e tocado pro meio, né, Fabinho? Com certeza, a jogada do Ferroviário tá sendo mais pelo lado direito aqui, o lado esquerdo tá um pouco perdido. Abraçar o doutor Evertus. Doutor Evertus, sabe Everton. Muito de latim. Evertus, o nome, o pessoal chama doutor Everton, mas é, né? Evertus seria a pronúncia correta. Ele que gosta muito do latim, é um cara que eu gosto muito de ver os textos dele lá no jornal A Praça. Falta anotada e a posse de bola é do Ferrão. Isso, a posse de bola para o Ferrão mais uma vez, meu amigo, figura grande mecânico aí, o Zezão, sempre curtindo, curte todos os jogos que a gente transmite aí. Valeu, Zezão, aquele abraço. E uma falta essa, marcada contra a equipe do Ceará. Trabalhamos em nome da fábrica de cadeiras Decar, também Ranieri Produtos Naturais e da farmácia. Trabalhamos aqui em nome da farmácia Biofarma. Um abraço a vocês da farmácia Biofarma aí, também curtindo a programação. Tá aí, saiu o Gabriel Martins com a 11 e entrou o 9 Marcelinho. Bel, nós vamos. Vai ser aqui mesmo? Não vai ser lá não? Aqui? Tá certo, eu vou contigo. Cartão amarelo.
Cartão amarelo. Fabinho vai já identificar quem é ele. Foi pro Rafael Chorão. O Marcelinho entrou, né, com a 9. Entrou o Marcelinho e saiu o 11, Gabriel Martins. Muito bem. Posse de bola aqui é do Ceará, Fabinho. 20 jogados. Isso mesmo. 20 minutos aí do segundo tempo. Vence o Ceará por 1-0. E agora nós temos aí um lateral esse, favorecendo a equipe do Ceará. Muito bem. Quer deixar o seu pra comer lá, Fabinho? Não, traga, olha que coisa linda, Tony. Aí, rapaz, a galera, a torcida, o sorriso, rapaz. Olha as crianças, a festa, o torcedor do Ferrão tentando motivar. E aí vem três alterações na equipe do Ceará. Vem o 77. Que é o Janderson. Isso. Vem o número 10, que é Lucas Mogni. E vem aí Lucas Mogni. O 16 já tava lá, então só dois. Ó, sai o 97 e entra o 10. Isso. Sai o 97 e entra o 10. O 10, eu repito, é Lucas Mogni. Lucas. Mas, é, saindo o autor do gol, né, aí? Ou não? Sai o Lourenço, né? Autor do gol, né? Para aí, é, sai o Lourenço, autor do gol, e entra o 31. Isso. O 31, Lucas, que é Mogni. É. Lucas Mogni. E saiu o Ailon. Entra o 77. Janderson. É. Janderson, 77. Ó, pro Rubens chegou aqui. É, saiu o 11. E entrou o 77. Janderson. Entrou o 31, que é, é, cadê o 31? O 31 saiu? Não, entrou. Entrou? Entrou. É do Ceará, o 31, é o Facundo Castro. O Facundo tava, não? Já. Ah, é, tá certo aqui. O 31 saiu. O número saiu, 10, viu? Lucas. O 31 tava em campo. É, o 31 saiu. É. E entrou o número 10, Lucas, viu? Entrou o Lucas e entrou o Janderson. Isso. O Rubens Duarte. Sim. É porque a câmera pegou um que tava em campo e eu achei que ele tava entrando. Tava bem na margem, veio tomar água. E só tomar água. Vou reclamar desse câmera também. É. 23 jogados nesse segundo tempo. O Ceará tem um, Ferrão 0. Tome bola ali do garoto da camisa de número 3, do Henrique. E aí escapou e a bola vai saindo tranquilamente. Reposição de bola é do Ceará, Fábio Quemartins. Isso, reposição aí de bola do Ceará aqui em Fortaleza. Tá um clima gostoso, viu, Tony? Foi à praia? Não, já tô bronzeado já. Ao longo da vida? Entrou o Lucas Mogni no lugar do Lourenço, foi? É, que é o camisa 10. Tiro de meta para o Bruno cobrar aos 23 e 42 neste segundo tempo. Ceará tem um, Ferroviário 0. De cabeça bate na bola, vai escapando ali, vai passando, vai atrás dela. Eric Pulga aí foi, tá firme mesmo no jogo aí, o Pulga. Né? E lateral esse favorecendo a equipe do Ceará, que já vai para a cobrança. Ele, jaqueta número 79. Vai atrás da bola, bate na bola por ali o atleta do Vozão. A bola passada no meio campo, chega Richardson. Bola tocada, o zagueirão fazendo a festa, Matheus Felipe. Tocou na intermediária, bola batida, explode no Henrique. E a posse de bola ainda é do Vozão. Trabalhou o Pulga, bateu na trave. Olha, vai só sobrando, chega, tira a zaga. Mandou na trave Eric Pulga aos 24 deste segundo tempo. Opa, falta e vai pintar cartão pro homem do Rosão. Isso, vai pintar cartão. Vamos ver aqui e conferir para quem foi. Para o Lourenço. Lourenço tomou o cartão amarelo. Não, é para o 79, viu? É o Mateus. Desculpa, é o 79. Matheus Bahia. Isso. Rapaz, mas você tá bom. Ô, cabra bom.
É porque eu tô aqui próximo aos jogadores, né? Ah, tá certo. Olha aí o lance novamente. O Eric Pulga, perna direita, um chute consciente, né? Parte interna do pé. Foi um chute colocado muito bem, pegando o rodapé da trave. Na sequência, o camisa de número 10, Lucas Mugni, foi lá e o atleta dividiu com ele. Bola parada, pertence à equipe do Ferroviário. Aos 25, pode ser agora. Lá vai bola na boca do gol, subiu pra tirar de cabeça e a bola vai-se embora. Vai-se embora e apenas tiro de retorno. Isso mesmo, um tiro de retorno melhor aí para a equipe do Ceará. Quero mandar um abraço aí pra minha filha Samantha. A Samantha é Ceará. Só que são três filhas. Aí tem a Jéssica e tem a Aninha, que é Fortaleza. Aí eu tenho o meu neto, que também é Fortaleza. E minha neta, que é Ceará. Cabra bom. Tá aí. Olha a torcida do Vozão cantando, fazendo a festa, incentivando, levantando aqui na Arena Castelão. Boa bola, lá vai Eric Pulga. Correu pela ponta canhota, recolheu, encara a marcação. Deram chega pra lá nele e a bola saiu e é falta. É ou não é, seu juiz? Ele tá dizendo que é lateral. Ele tá dizendo que é lateral pra equipe do Ferrão. Isso mesmo. Ali era pra ser falta, rapaz. Tem dois jogadores caídos do Ceará, viu? A proteção, junto à linha lateral. Posse de bola é do Ferroviário. 26 jogados. Segundo tempo. Tá caído ali o atleta do Ceará. Jogo parado. Vai ser atendido. E é o Ailon. Rapaz, o céu tá com um cabeleireiro ali, né? Um corte ali meio invocado, viu? Tá. Movimentação nos suplentes aí do Ferroviário, Fábio? Isso, tem dois aí se movimentando. Vamos ver aí se ainda vão entrar, viu? Já vai ser cobrado, Tony, o lateral para a equipe do Ferrinho. Wesley. Tá? Camisa já vai de para número. Cobrança, sim, a bola rolando. Já cobrou camisa número 13, Wesley. Bola já é do Vozão. Vozão que sufoca aqui. Tem atleta sentindo. Subiu ali de cabeça o Richardson. Tá sentindo. Rapaz, é muito choque de cabeça. Quando bate assim, eu tenho medo, viu, Fábio Martins? Não, é muito perigoso. Chocou ali com Rafael atenção, Chorão. E a atenção é o máximo de atenção, porque pancada na cabeça é coisa ruim, viu? Richardson, já recuperado. Boa bola, tocou no meio, quem tocou? Foi a equipe do Ceará agora pelo lado direito. Raí Ramos, pega na bola, domina. O recuo de bola lá atrás para o Bruno Ferreira. Bater nela, entregar para o lado esquerdo outra vez. Agora bola dominada, lá vem o Vozão chegando agora. Matheus Bahia lançou na frente. Na disputa de bola, o Lucas Munig perde a bola e ela sobra. É do Ferrão. Lá vem o Ferrão pelo lado direito, intermediário, botou para Ciel. Isso é passe que te chega, rapaz. Bola no meio, é agora. Boa bola pro Ciel, dominou, limpou, puxou para direita na trave. Vai na trave essa bola e não entra. E o chute, a finalização. E a defesa do Bruno. Uma jogada pela esquerda, o Ciel perigoso, tira o zagueiro. Você vê que ele bateu forte aí, bateu no travessão. Olha, Bel, olha. Olha aí, Tony, bate a travessão, volta, e aí a oportunidade, na segunda oportunidade, perde o jogador do Ferroviário, que chutou muito, muito fraco. A melhor finalização, eu vou dizer, da partida, né? Não, porque teve aquela do Eric Pulga, muito bonita a finalização, a primeira do Ferroviário. Isso mesmo, a primeira Ferroviário com o Ciel, o matador aí, né? Olha o Ceará. Bola tocada na intermediária, o Henrique foi, vacilou, a bola já é do Vozão. Bola tocada na intermediária, tabelou bonito, lá vem o Ceará, pode ser mais um. Saiu na cara do gol, bateu, defesa do Douglas Dias. Na finalização ali do Janderson, saiu na cara, a bola tocada pra ele, era ele e o goleiro Douglas Dias foi lá, cresceu pra cima dele e botou pra escanteio. É o quarto neste segundo tempo, é o segundo pro Vozão, Fábio Martins. Isso mesmo, jogada bonita aí no toque aí. Ele tirou com o ombro, viu? Tirou com o ombro aí e evitou aí que seria o segundo gol da equipe do Ceará. Não é isso, meu Paulinho? Meu Paulinho, 29 jogadas, já escanteio. Aquele que a gente frisou, né? O Ceará mastimou o Ferrinho até que respirou profundo agora e por pouco não empatava.
Lá vem escanteio, da direita pra esquerda, tira a zaga do Ferrão. Tem mais bola rondando a intermediária, subiu ali, deu um toque de letra, sobra de bola, ainda é do Ferroviário. Bola tocada do lado esquerdo, lá vai Marcelinho. Correu, se esforçou atrás dela, mas a posse de bola é do Vozão. Na informação pra Naldo Dízios, serviços em bombas injetoras Bosch de CAV no Cacobal, na rua Coronel José Adolfo, número 559, meu amigo Fábio. Isso mesmo, lateral favorecendo a equipe do Ceará. Tem pressa, já foi cobrado. Foi pro chão deslocado ali, o atleta do Ceará pediu falta e o assistente Moacir Souza disse, é lance manual pro Ferrão. E já foi cobrado, tem pressa a equipe do Ferroviário, afinal, perde por 1-0. E negada. A equipe do Ceará tá apertando, marcando a saída de bola do Ferroviário. O Marcelinho pega na bola, toca. Agora a bola tocada no meio, no miolo de zaga. Vem buscar a bola por ali. O atleta que é Rafael Chorão. Pelo lado direito agora Wesley. Domina, faz o giro sem ter com quem jogar. Sufoca o Ceará, sufoca a saída de bola da equipe do Ferroviário. Ganhou o Ceará, lá vem no carrinho perigoso. A disputa de bola, eu fiquei temendo que alguém saísse machucado nesse lance. Na velocidade, agora é o Ferrão, quem sabe agora. Bola metida pro Ciel, tá impedido. Quer ver? O Ciel dominou, tá valendo. Eu não disse que tá impedido. Eu já fui bandeira. Meu amigo Fábio. Isso, você tem uma experiência danada, né? Você aí é. Sabe de tudo aí sobre o pó da bandeira, sobre a arbitragem. Bel Paulino, 31 jogados. Teve um Ferroviário, uma finalização do Ciel e nessa realmente, lutar na hora que a bola vai, ele está impedido. Lutar contra o tempo é sempre desagradável, Tony, principalmente quando você tem esse placar diverso. Aí está 1-0. Na realidade, né? 2-0. E fazer. Na soma dos resultados, né? Eu acho que de bom tamanho o um empate para o Ferrinho já seria coroar uma passagem, né? Na verdade, na soma, se a gente for somar os resultados, está 4-2. Né? Tony! Dois gols de diferença, isso que de subiu. Pois não, meu amigo Fábio. A melhor carne, o melhor baião, você vai encontrar em Assis Careca. Lá você, que... aquele baião gostoso demais, eu vou falar, Júnior, valeu Júnior, um abraço aí, viu? E aquele negócio, Fai? Eita, essa é pra meu primo Rubão. Tiro de meta! Cartão amarelo. Cartão amarelo ali pro camisa meia dúzia, Hernandes. Ele vai expulso. Não, tá até amarelo, não. Ele já tinha, a não ser que seja replay, né? Seja mais recuperada. O Hernandes já tinha. Não tem. Eu só não vou dizer nada porque é a minha amiga Ingrid que está aí. Se não fosse. Não, mas não tinha não, o Hernandes não. Só aproveitar e mandar um abraço pro Selmo Lima, sempre de plantão, acompanhando a jornada aqui. Abração pro Rubão, pro Tony, pro Fábio, pra toda a galera. Valeu! Selmo Lima, um abraço. Selmo! Lá vem o Ferroviário, bora! É com o Marcelinho pelo lado esquerdo, dominou, carregou, puxou para na perna direita, agora sim, tentou evadir pro chute, tabelou Marcelinho outra vez, rolou pro meio, vai, cadê Ciel, passa pedindo bola, boa bola, e agora cruzou na segunda trave, pegou Bruno sem dar rebote, ou melhor, deu rebote e ficou com ela. Isso. Tá chovendo aí, Fábio Martins? Não, o clima tá aqui pra chuva, viu? A temperatura aqui tá boa demais. Eu tô gostando e daqui a pouquinho, quando terminar o jogo aí, já pediram carona aqui, a Vovô Zetes, como é o nome daquela? Vovô Zetes. Pois é, já vou dar carona pra dois. Fabinho, eu sei que você tá se abrigando aí, começa a chover na capital, Fortaleza, 73, Saulo Mineiro, já tá aí no ponto de bala pra entrar. Onde eu tô aqui, não tá chovendo. Não dá pra ver não, né? Não dá pra ver não. Você tá abrigado aí. Tá obrigado. Lá vem o Ferroviário e agora armou pro chute. Antes que o Ciel dominasse, chegou a marcação pra cima dele. Outra vez tem Ferroviário, carregou pelo lado direito, pisou na bola. Veio o homem do Vozão na cobertura e ficou sentindo. É falta pro Ceará cobrar aqui no campo de defesa. Isso, falta para a equipe do Ceará, que ganha por 1-0 e já são 34 minutos. Vai haver mudança, viu, Tony Alvarez, para a equipe do Ceará. Isso, vai saindo aí, portanto, o Lourenço. Agora sim saindo o autor do gol. O Alion. Alion, camisa 11. Saindo o Alion e entrando o. Pimenta, né, Alion? Saulo Mineiro com a 73. Saulo Mineiro. Saulo Mineiro. O Lourenço já saiu com o Janderson. Saulo Mineiro. Já, ele tinha saído.
Bola na intermediária, na direção do céu. A zaga subiu, deu o combate. O segundo combate não deixa ela chegar, não. Marcelinho queria vantagem, queria posse de bola. E o árbitro parou, marcou falta. Marcou falta, Tony Alvarez. Falta essa, favorecendo a equipe do Fortaleza. Ranieri Produtos Naturais, na Coronel Mendonça. Fábrica de Cadeiras, Grupo DK, meu amigo Cláudio Vitorino. HF Destruc e também RN Peças e Acessórios e Autoescola Nascimento. Falta para a equipe do Ceará cobrar. Olha o tempo, ele passa e passa para todos. 35 jogadas, 10 por terminar, meu amigo Bill. É, contagem regressiva e faltando menos 15 minutos para o tempo regulamentar. Aliás, 10 minutos. Aquele que a gente fala, missão impossível. Muito embora a crescente do Ferrinho tenha sido notória até então. Mas de longe imaginar uma reviravolta aí para dois gols para levar as penalidades, que é o máximo que ele poderia conseguir, Tony. Difícil demais. E hoje eu vou pedir ao meu amigo demais. Meu Paulino, se der Tarcísio pra... Tarcísio entrando no ferroviário, hein? Tarcísio. Saiu o 5, Lincoln. Saiu o Lincoln e entrou o 10, Tarcísio. E hoje, se desse para o meu amigo caro, amigo profissional, meu Paulino, fazer a abertura lá com aquela música que diz assim: se apresse, não, amanhã pode acontecer tudo. É. Ciel, pela ponta canhota, tocou pro Marcelinho. Chega Marcelinho, chega a marcação, bate na bandeirinha, a bola vai pra fora, no pau da bandeira, é escanteio. Por isso que essa bandeira existe, viu, Fábio? Isso, escanteio. Meu, como é que é o nome dessa música, meu? A Natureza das Coisas, Fábio. Mas muita gente disse a veste, não. Muito linda essa música, viu, Tony? É linda, é bonita. É esplêndida. Quando ela é cantada, você tentou cantar aqui, eu me emocionei, chorei. É escanteio para a equipe do Ferroviário. Agora, da esquerda para a direita, lá vem bola. A zaga do Vozão tira, dominou, girou na marca do pênalti, foi para lá, tocou, a bola subiu. Vala, meu Deus do céu. Agora sim, é pancada forte aí, viu? Um chute, acertou o atleta Richardson. Richardson do Ceará foi recebeu um chute ali, eu acho que quem chutou ele foi cabeça, o camisa, viu? Número 3, sem querer, foi acidental. Pega na mas cabeça. Dói, é perigoso. É jogo perigoso. Foi aquele menino que é zagueiro, que entrou, o número 3. Ele que deu o chute. Eu não quero nem olhar, foi no Richardson. Olha aí, cara. Deus queira que não... É perigoso, viu? Essa meu? Hora, se o árbitro não dá cartão, é pro VAR intervir, cara. Henrique Vermudes. Jogo altamente perigoso. Não. Seria. Foi lá na área, né? O Marcos. Cri, cri, cri. Mas não foi no ataque do Ceará, não. Ataque do Ferroviário. Cai a chuva. Tony, tá chovendo aqui, hein, Tony? Ataque do Ferroviário. Pois não, meu amigo Rubens. Tony, eu perguntei se tinha sido pênalti, porque aconteceu um fato semelhante. Vou citar aqui um caos, porque o jogo está parado. Lá em Cacimba do Noé. A falta foi no meio de campo. O time da casa estava perdendo de 1-0. Tá certo? Jogava pelo empate para ganhar o título. Como houve uma falta muito grande no meio de campo, que tirou o atleta de campo. Ele saiu machucado. Teve que ir para o hospital, isso na zona rural. Cacimba do Noé, a Copiara. Aí o juiz, que era da localidade, assinalou o pênalti. Aí correu todo mundo pra cima e disse: por quê? Disse que foi muito forte. Então isso aí, pela, do mesmo jeito. Aí. Pela intensidade, né? É, merecia. Podia ser pênalti. Cobrado lá do outro lado. E foi batido o pênalti. Pois é. É isso. Tem uma música Luiz Gonzaga. O quê? Um pênalti contra nós? Mano, batendo lá do outro lado. De pé em pé, a bola no gramado, vai de lado a lado, saiu, é lance manual. Lance manual, todo tem uma voz aí, dá pra até acompanhar a Bel nos shows aí, viu? Lateral favorecendo a equipe do Ferroviário. Baixa acompanhar a Bel no Baião de 2. Lado do Assis Careca, que é o melhor do Brasil. Zuzu. Vai não, mas vem pra cá. Vem até tu. Olha aí, mudança na equipe do Vozão. Vem aí, camisa número 5. É o Jean. Irmé, olha aí, Rubão como conhece. E mudança também aqui, viu, né, equipe? É, quem entra. Nós não vai vir mais pra cá, vai pra lá. Ixi, Maria, se ele pegar o número 3 lá, hein? O Henrique Vermutti.
Toca a bola, a equipe do Ferrão. Olha o Vermute. Deus ali, nem encostar perto dele. Esse homem chuta alto. Vixe Maria. Tá aí. Domina a bola a equipe do Ferroviário aqui no campo de defesa. Tenta avançar, é pra cima, é pra frente que se joga, meninada. Vem buscar a bola. Boa bola, tocada na ponta direita. Boa bola, é agora. Cruza, cruza que tem céu, cruza que tem céu. Deu nas costas, bateu, bateu pro gol. Foi na trave, não entrou. Entrou, gol contra. Gol! É do Ferroviário! Gol contra na minha ótica. Uma boa bola pelo lado direito. Céu fechava. Olha aí novamente o passe. Pelo lado direito chegava. Céu fechando no meio. Marcelinho foi e chutou. A bola bate na trave. Vem o zagueirão e bota pra dentro. É gol contra. Aos 40 deste segundo tempo. Ferroviário empata. Fábio Martins. Olha, numa jogada que veio pela direita aí, né? Ao bater na trave, o zagueiro não teve muita sorte aí. No momento que ele chegou, aí chutou pra dentro, chutou contra o gol, chutou aí contra a pátria. Aí não dá, né, Tony? É, bateu nele, foi gol de barriga, igual de Renato Gaúcho. Olha, Tony, é natural, o Ceará com toda aquela ousadia, né, permitiu tomar um gol, mérito pro Ferrinho, que foi a todo custo, na hora do desespero, como se diz. E agora se torna a partida mais do que dramática, porque mais um gol, teremos penalidade. Como aquela penalidade foi marcada, foi anulada, a gente falava a diferença dois gols, então a missão, o jogo só acaba quando termina, dizia o antigo o presidente do Corinthians, Vicente Matheus. Dramática essa situação aí pro Vozão, pro Ferrinho, traumática se o Fiera vai pra cima, não pode agora arriscar. Tá? Essa é a vantagem de se atacar, porque às vezes até a zaga joga contra. Matheus que... Bahia quem botou ela pra dentro. Eu acredito que vinha de 5 a 6 minutos aí de acréscimo. Não, mas é pra vir uns... Se não for igual a outra vez, 16 minutos. Já pensou agora, rapaz, se a equipe do Ferroviário faz mais dois? Rapaz, que é isso? Aí e acaba com tudo pênalti, que será. Eu ia amar na penalidade. Não, mas se sair mais um, vai pros pênaltis. Não. Vai, né, meu? Vai. É, né? Isso. É, na soma tá 4-3, né? Falta só mais um, né, Gra? Tem chance. Pra dar emoção. Pra ficar emocionante. Bora lá, Ferrão. Rapaz, todo mundo gosta de pênalti demais, homem. Gosto. É. É, tem mais um. Se o Ferrinho fizer mais um. É porque o pênalti lá não foi mais nada. Não tava contando com aquele jogo. É. Vai pra bola quem vai. É ele, camiseta número 3, é Wesley, jogou lá dentro da área, bola sobrou, a zaga tirou, vai ser dramático esse final de partida, tem chance a equipe do Ferroviário, é isso que a gente se apega, pra botar emoção no jogo. Douglas bateu pro alto, jogou lá pro campo de ataque, agora tá valendo, saiu na cara com o Bruno antes dele, a bola tava mais pra ele, pegou tranquilo, Fábio Ké Martins. De goleiro para goleiro, né, é aí tranquilo para o goleiro do Ceará, que repôs a bola agora em jogo, e aí o jogo tá pegando fogo, precisa um gol do Ferroviário aí para levar para os próximos pênaltis, que com esse resultado dá Ceará. O que é metáfora, né? Água caindo e o Fábio disse que tá pegando fogo, é a metáfora, isso, o futebol que permite, é a licença poética, é o chuto para frente e a bola ficando ali nas mãos do goleiro Douglas, que não vai pegar com as mãos, mas dominou com o pé e já deixou para o seu zagueiro sair jogando. Esse homem é perigoso, esse é o Henrique Vermude. Henrique, vai com ela dominada, avança, tem espaço, o Vozão tá todo no campo de ataque, tá ali no campo de defesa, armado pra ir pro ataque. Olha o bote do Vozão, carregou bonito, Eric Pulga, deixou o adversário no chão, tocou pro Matheus Bahia, carregou, abriu pro Pulga, agora solta a bola, número 10, Lucas Monig, ele cruzou, sai do gol pra agarrar Douglas Dias. Bom goleiro esse goleiro Douglas Dias, Fábio. Bom goleiro, viu, faz belas defesas aí, dá mais segurança atrás aí para a equipe Ferroviária. Olha o Ferrinho aí. Que jogada, parece ser o Marcelinho que vai buscar essa bola. Escanteio, ganhou a equipe do Ferrinho. Lance manual pelo lado esquerdo, atenção, vai cobrar. Tô atento, Fábio. Quer me enganar, rapaz? Cobrou e esticou a perna úmida, o Vozão colocou novamente, saiu pela linha de lado. Isso, saiu pela linha de lado, lateral para o Ferroviário, já cobrado. Com dificuldade, tentou dominar aqui no meu campo, capliu dele a bola e ele
sofre a falta, já cobrado pelo lado direito, vai Wesley, avança, tem boa bola, tem espaço ali, o Ferrão jogou na boca do gol, é agora, se passar é perigo, a zaga do Ceará, afasta, depois emenda, dá um chutão, dá um balão, alô galera do Beira Rio, subiu, carregou, quer levantar, seu juiz, mais falta pro Ceará, viu Tony? Marcou falta para o Ceará, não tinha vantagem não, porque a bola estava com o jogador do Ferroviário. Falta favorecendo a equipe do Ceará. E no placar, Tony? 45 no placar, tá 1 a 1, Fábio Ké Martins. E com esse resultado vai dando? Tá dando o vozão e o adicional time. O tempo de acréscimo, Fábio? 7 minutos. O homem é bom. 7 minutos. O homem é bom. A conta do mentiroso. O homem é espetacular. Muito bem, meu amigo Fábio Martins. Meu Paulinho, e aí? Dá pra acreditar nesse Ferroviário? Eu falava que a missão era quase impossível. Como aquele pênalti não foi oficializado, né? E aí ficou só um gol. De repente, essa luz no fim do túnel. Mas eu tava. Fiquei animado com esse gol do Ferrinho. De repente, né? O Rubão tá meio cabisbaixo aí, mas. Eu tô enfrentando outro problema aqui, bem longe, lá na Catedral. Imagina. Aí eu vi o tanto que você vibrou aí, eu vi. Foi mesmo, Rubão? É porque eu gosto do gol trabalhado. Ficou registrado, meu amigo. Gosto do gol trabalhado, Rubão. Vamos lá! A gente tem que botar emoção nesse jogo. Bora, Vozão, se cuide lá. Vem um Ferrão, boa bola pelo lado direito. Atenção! Vai deixar ela sair. Ô, cabra bom de pé, rapaz. Deixa ela sair. O que é isso, rapaz? Isso aí é. Trabalhamos em nome de Edmar Contabilidade, JMS Metalúrgica e Galinha Caipira, a original, meu amigo Tico, meu amigo Maninho. Amanhã, domingo, é dia de Galinha Caipira. Muito bem, abraçar o nosso querido Valdevan Rodrigues, está lá se apegando com o meu santo padroeiro do estado do Ceará, São José. Terça-feira é feriado, 19 de março, dia do nosso padroeiro também, padroeiro do Baú. Pega na bola, domina, quem domina é Henrique Vermudity. Já levanta a bola na intermediária, no meio, ali no meio campo. Subiu de cabeça, Lucas Monigui. A bola sai, posse de bola do Ferrão, bora Ferrão. Opa, é falta. Aí, viu aí o pé de apoio? Isso, falta. Em cima dos falta olhos. Para a equipe do Ferroviário, já foi cobrado, Tony. Já foi cobrada rapidamente, bora, negrada. Avança pro campo adversário pelo lado esquerdo. Cadê Marcelinho? Se mexe lá na frente, Marcelinho correu, perdeu, dominou. Carregou, e agora. Se cuida, Rosão. Tocou no meio. Já foi caindo nas canelas o homem do Ferrão. E a bola tocada. E o Arpo vem aqui, vem falar com bandeirinha. Vem falar com o assistente número 1, que é o senhor Nailton Oliveira, meu amigo Fábio. Escuta aí direitinho o que ele vai dizer, Fábio, pra tu dizer pra nós. Vou ficar bem próximo dele aqui, viu? Olha, falando ali com o Wagner Mancini, vai chamar alguém do banco pra dar um amarelo. O assistente tá ali apontando. Me tirar tá aí. Aqui, isso. Cartão amarelo. Sabe pra quem é? Sei. Rafael Ramos. Isso, jaqueta 6. Foi. Cabra, porra, Rafael Ramos, jaqueta 6. É, eu tô aqui pertinho e ele já tá. Ficou. Que é isso, Rafinha? Isso. Rafinha, ô Rafinha! Você quer tá, rapaz? Ele ficou furioso, viu? Isso, nossa equipe é fera, não? Diga isso, essa equipe não é fera. Tanto perto do Fábio Martins, eu como qualquer prato bom, 2 com ovo. E ele pegou. E ele perguntou pra mim, ele perguntou pra mim agora se ele tinha falado alguma coisa. Eu digo, não vou dizer que falou nele. Pressão total do Vozão, carregou, entrou na área e agora bateu. Golaço. Gol! Saulo Mineiro! Aos 45 do segundo tempo, na bobeada, o Saulo pressionou. Ele foi lá, pressionou, ganhou, botou na frente, bateu no canto direito do Douglas Dias. Saulo Mineiro coloca um sorriso no rosto do torcedor do Vozão. Vozão tem dois, Ferroviário só tem um, e o Vozão tá na final. Venha quem vier, Maracanã, Fortaleza, Fábio. Uma falha da zaga do Ferroviário, onde ele quis dar aquele famoso chapéuzinho. E aí, né, ele perdeu a bola, tentou ainda puxar a camisa, não deu certo. E aí o jogador do Ceará pegou de primeiro um chutaço aí, não deu para o goleiro do Ferroviário. E aí, fazendo agora no placar, 2 a 1.
Saulo Mineiro. O zagueirão tentou dar um chapéu. Quem tentou dar um chapéu ali foi o Henrique Vermudici. E aí ele ganhou, levou pra dentro, bateu na diagonal, no canto direito, não deu pro Douglas Dias. E aí, meu Paulinho, agora foi pra sacramentar. É, sacramentar. E merecidamente, o Ceará foi melhor, superior no primeiro tempo, apesar do mau primeiro tempo. Segundo tempo, superou as expectativas, que, pra se comparar com o primeiro, né? Mas é isso, a superioridade técnica do Vozão é latente, amarelo, né? É plausível. Mas esse saiu gol. Rafael. Chamaram o VAR aí para quê? Hein? Acho que houve toque de mão. Será que vai anular? Tocou no braço, viu? Rubão, infelizmente, parece que vai ter que voltar atrás novamente. Vamos anular, porque a bola bate na mão dele. É, e já imaginou que ainda tem o quê? Qual o tempo? Rapaz, foi aos 45, né? Ele deu 7. São Fabinho milagre, queria que fizesse 15. Vai ser anulado o gol, porque a bola realmente bate na mão do atleta, bate na mão do Saulo Mineiro. Vamos lá, Fabinho, e aí? Bateu ou não bateu na mão esquerda do Saulo Mineiro? Bateu na mão aí do Saulo aí no momento em que a zaga do Ferrinho vai anular, vamos ver. Anular. Olha o coração. Anulou. Fez o coração, anulou. Eita, que o Verdão! O verdadeiro Cariri. O tapete! O tapete verde lá da Arena Castelão! tá recebendo chuva pra ficar mais verde ainda! E o Ferrão dá um bico na bola, aterrar o homem do Ceará por ali, negrada. Olha, aconteceu uma falta, olha o gramado como é que ficou dessa falta aí, viu? É. Olha aí. Forte. Olha aí. Fábio! E amanhã tem seleção, viu? Amanhã tem Fortaleza em campo. Que é isso, companheiro? Que é isso, rapaz? Hein? A entrada dura ali, em cima do Saulo Mineiro. Engraçado que ele tá dizendo que é isso, mas quando foi pra escolher entre a camisa do Ceará, meu, ele disse, eu quero a mais bonita. Eu quero Fortaleza. Jogo parado, chove aqui na Arena Castelão. O Arp tá ouvindo ali o VAR. Fez igual uma galinha tonta, foi para um lado, correu para o outro. Clássico da paz. Perdeu a bola. Mas não vai acabar não. Vai dar posse de bola pro goleiro do Ceará. Tá, vocês vão vir ou vou ficar com a bola aqui? Aí vai o Bruno para fazer a reposição de bola em favor da equipe do Ceará. 45, passa mais nesse tempo, congelou, rapaz. Pararam o cronômetro, foi? É igual o meu falou, passa não, mas é desse lado aqui, ó. Olha lá. Ah, é mesmo, rapaz? Só pra isso tava tempo. É. 7:25 jogados. Tá aí saindo aí de campo, o atleta é o do Ferroviário, né? É, aí era o Ferroviário. Alô! Posse de bola, olha a chuva torrencial que cai na Arena Castelão. Meu Paulino. Olha aí, meu querido Fabiano Sarmento. Jacasbá, meu filho Yuri, aqui na Gameleira. Jacasbá, inauguração na Gameleira do Yuri, filho do Fabiano Sarmento. Qualquer dia vamos tomar uma cerveja gelada lá. Vamos lá, ora se não vamos. Amanhã eu vou fazer uma visita lá, viu? Tem um peixinho aí, Tela, gostei? Como é que é? Tiro. Jacasbar. Pro goleirão Douglas Dias bater. Pode acabar, seu juiz. 9-8 jogados além do tempo regulamentar, além dos 45. Ferroviário ajeita a bola, acredita ainda. Bola tocada no lado direito. É o Ferroviário que chega. É lance perigoso, é mais não. Chega o Ceará pra chutar e colocar pela linha de lado. Colocou e colocou pela linha de lado, isolando a bola por ali. O Ramon. Lance manual já cobrado. O Ferroviário que tenta buscar suas últimas forças. Bola levantada na intermediária. Cabeçada foi dada. Sobra de bola é do Ferrão. Ajeita no capricho agora. É agora, é hora de caprichar. Levantou na boca do gol. Sai o goleiro e pega. Fábio Martins. Pegou. Vai terminar, viu? Acabou. Tá na final do Cearense, o vozão famoso de Porangabuçu. Da minha parte, muito obrigado. Em nome de Naldo Dígio, serviços em bombas injetoras Bosch e CAV. No Cocobó, na rua Coronel José Adolfo, número 59. Naldo Diesel atende a todas as marcas de carros nacionais e importada. Tony. Valeu, Ferrão! Fica aí pelo caminho. O Ceará
espera agora Fortaleza ou Maracanã, Maracanã, né? Isso que eu ia obrigado perguntar da minha pra você, parte. Mas você já de telepatia, né? Você é... né? Já encerrei da minha parte, é com o Bel, é com o Fábio, então é também com vou Rubens. Encerrar. A todos aí um abraço, obrigado a meus patrocinadores, obrigado aí a todos que fazem aí os campeões da bola e também a todos que estão nos curtindo agora, aquele abraço, é olha, lindo, olha o cangaceiro. É, missão cumprida e daí a César, que é de César, mais time, melhor elenco para enfrentar, se caso Fortaleza realmente fazer uma grande final, Clássico Rei, é, em outro momento, né? Mas decididamente o Maracanã está vivo ainda. Diferentemente de Ceará e Ferroviário, o Vozão conquistou um gol no último minuto, né, do jogo passado. Então o Vozão estava mais light em campo, estava mais tranquilo. Pode comemorar a torcida do time do canal, da Avenida da Universidade. E é isso. Lastimar o torcedor do Ferroviário, mas assim entender que quem ganha a competição é elenco, né? O Vozão tem um elenco mais qualificado. As alterações que realizou, surtiram um efeito, tanto é que o Lourenço no jogo passado fez gol, voltou como titular e de repente gol de novo. O Saulo Mineiro, que foi titular, volta novamente agora, faz um gol apesar de não ter sido validado, mas tem elenco para isso, né? O Benzoar fica com os comentários finais, agradecer e lembrar que amanhã nós estamos, então o Rubão está entregue ao departamento técnico aí, né? Valeu, Rubão. Agradecer pela gentileza, a parceria aqui da Nova 104.9 MHz, o som de todos, Iguatu.net, TV Centro-Sul. Amanhã estaremos aqui nesse mesmo canal, nessa mesma cadeia de rádio e TV, com as emoções do Campeonato Cearense. Outro jogo da semifinal, Maracanã vai ao Castelão. Aliás, foi no Castelão, né? O mando de campo agora do Leão é o adversário do Vozão. Um abraço, tenham todos uma boa noite, Brasil Esportivo. Drible as tristezas, faça gols de felicidade e tenha Deus como seu técnico. E nós, com certeza, estaremos torcendo por você. A cada lance, uma emoção. Coloque na ponta da chuteira o seu coração. E vamos juntos em mais uma jornada esportiva. Torcer, vibrar, nos emocionar com um grito de gol. A partir de agora, entra em campo a mais completa equipe esportiva do rádio, internet e televisão de toda a região. Os campeões da bola. Aqui na TV Centro-Sul e no maior site de notícias, o Iguatu.net. TV, não importa onde esteja, estamos juntos através do futebol. É futebol, é gol, é emoção. É com os campeões da bola, a mais completa equipe esportiva do rádio, internet e televisão de toda a região.